Hoje teremos um encontro, maconheiro safado. É, meus amigos! É, tá começando bem, hein? Começando Hoje... o programa especial Sabadão. Ao vivo? É o primeiro sabadão? Acho que é o primeiro sabadão. Primeiro sabadão que. Que Tá com moral, que... moral hein? Eita! Espero tá com moral, que, hein? Espero que o primeiro e último. <laughs> é o Dia Nacional dos Maguinhos. Primeiro e último, bora. Pô, espero que sim. Por quê? Não, sabadão não é dia de trabalhar. Mas e o Siqueirão? Não, eu só fiz o que era ele. Ô, oh, muito obrigado, viu, Bola? Só porque podia vir o Obama, podia vir quem fosse, Ué, que não mentira dá. Que da... é, mentira, podia. <laughs> Eu só fiz o que é você, Paulinho. É não, caramba, não né? sabadão, não. Tá bom, porra, porra você tá louco. O Siqueira tá louco, velho. Muito, muito obrigado. Puta muito honra, honra meu. Puta bola. honra. E eu não conheci o Bola pessoalmente, o Carioca já tive a oportunidade. Muito feliz de conhecer um pessoalmente. Prazer é todo meu, senhor. Deus seu te fã. abençoe, Deus Sou te abençoe. seu fã. Obrigado. Se honrado, querão honrado. aqui hoje, então, a gente já pede implora pra você se inscrever no canal, curtir, compartilhar, Boa. não é isso mesmo, boleto? É isso aí, inscreva-se no canal, curta, compartilhe. Temos nosso canal de cortes também. Temos o super, temos super chat. hoje, se você quiser participar do programa, pode participar, mandando sua pergunta, mandando... Que você quiser em falar da prestar. sua empresa, do seu negócio. <laughs> pode mandar o que você quiser pra nós, tá? É isso aí. É isso aí. E se você, no caso, não se inscrever no canal, é. o... eu acho que o seu telefone tá no volume alto aí, papai. Olha. Ah, não. Nem comigo tá? É o, é o teu. meu, é o meu. Rapaz. Ah, Cadê O bronca no outro, é o dele. Ah, vê se a pessoa é, é normal. Eu fiquei muito de Vê se a pessoa é normal. É que eu nunca uhum. deixo, mas tudo Ele bem. Cadê deu oh, bronca no convidado. Você que tá aí. Você. <laughs> você. Você. Tá você. aí. É, deu o dislike. Deu o dislike. Deu. Não se inscreveu no canal. Uhum. Tá certo? Certo. Hã? O que, que vai acontecer? O cara é bituqueiro, bola, bituqueiro da, da erva venenosa. Da erva venenosa. Isso, vai, bola. O que, que vai acontecer? O quem deu uma pitada, né, venenosa. Você fica meio, né? É. Meio tal, tranquilão. É. E vem você na rua andando, hum. tal, suça, deu uma pitada no dedo de gorila. Pa. Um tapa na macaca. Tapa na macaca, beleza. É. E você vai atravessar um cruzamento hum. e o carro vai para lá o que o motorista faz? ele olha pra lá pra ver se vem carro você tá atravessando, ele não te vê ele não te vê, ele acelera ele sobe um tum mas ele não fala não é nada e vai arrastando você uns três quarteirão praga da peste a hora que você sai de baixo do carro só tem o um esqueleto que a carne foi moendo no asfalto e não vai, vai ralando e não sobra nada o negócio é que era de bombeiro. É, vermelho, fala: caramba, né? tem um cone embaixo do carro, não é um cone, é você. sou <laughs> tá sobrou sendo, de você. Que né? tá sendo arrastado o marofeiro, entendeu? <laughs> Hã? Então não faça isso, não dê o um dislike e fume uma marofa que você pode ir pro saco. Tem uma praga boa também, bola. Uma Qual outra. Um maconheiro. Hum. Maconheiro safado. Ele faz aquele brigadeiro de maconha. Hum. E esquece e deixa na geladeira. Ele deu dislike. Certo. Aí vem a vozinha E tá. manda. Hã? Ah, ah, a mãe. A avó acha que é um brigadeiro, dá pro sobrinho, dá pra criança pequena, três anos. Puta hora que o cara chega em casa, a família tá morta na sala, um abraçado com o outro, assim. Porque comeram o brigadeiro de marofa e não sabiam. Que você deixou lá. <laughs> Matou a família, então não faça isso. Triste. Triste. É isso aí, rapaziada. Hoje recebendo diretamente de Manaus. Posso mandar um abraço oh, antes? Porra, por favor. Meu amigo Marcelão da arroba tá aqui. E aí, cara, beleza? Obrigado Marcelão. pela visita, Marcelão. Tamo junto. Você que quer comprar um... Um bobo legal, só procurar o Watts.sp, tá, rapaziada? Hoje temos a Fernandinha aqui, o Fernandinha esposo. Veio. Fernandinha, Fernandinho. A, a sua o digníssima a tá a Laura, aí, Laura, tá Minha patroa. A Laura e, a, e as e a Rádio tá é, é, Patroa. Só é. a dona Paola que não veio, tá? Cuidando da molecada, tá vendo? Aí? Muito bem, tá vendo? Tá lá cuidando da molecada. Alguém vem cuidar, né? Não é não? É, é. é muito fio. É, e aqui é a patrua, patrua, viu? Rádio Patroa, é. Rádio Patrôa. Rádio é. Patroa. Beijo, meu amorzão. Wilson, que agora tá. Tá incorporada ao time tá aí. Nós. Seja bem-vindo, Wilson, Wilson Cruz, nosso parceiro aí agora aqui tá com a gente. boa, nós. boa. O que é que o Wilson faz? O Wilson agora vai ser o nosso coordenador. Muito bem. Vai coordenar. A... Organizado, só Partido Comunista, né? Yeah. <laughs> a gente quer chegar lá, vai, né? Vai, tem, vai. Tem muito vai, patrocínio. Vai, vai. <laughs> vai, vai, vai. Falando em patrocínio, Paulo, vamos agradecer a todos os nossos patrocinadores aqui, a ProSoja, Opa, Philips, temos Insider. Um insider, né? muito obrigado. Breve, tamo coisas junto, novas tamo aqui. Junto. São sempre nossos parceiros aqui do Ticaracati Ticati. Só coisa boa aqui, rapaziada. Tá certo? Só coisa de primeira. Então vamos direto a esse fenômeno... Femônimo. para mim, depois do Ratinho, ele é o maior fenômeno da comunicação... Vixe, nossa que senhora. Que fala no coração, no coração do povo. É, bola. bondade é, sua, Como ele é um showman, né? Maravilhoso. Que habilidade... Porra. Rapaz, vocês vão deixar besta aqui. Mas né? é, é, mas você é, tem que ficar besta mesmo. Você é. é bom pra cacete, que, que é isso? Mano? Ele que está lá em Manaus, Manaus, Manaus. na TV A Crítica. A crítica, minha casa lá. A Crítica de Manaus. Isso, isso. Com o um programa Deus. Alerta Nacional. Alerta Nacional, que agora é o novo alerta, né? É o nova novo alerta. alerta. Ganhou uma nova roupagem, ganhamos um estúdio eu novo. Vi. Tá lindo essa. Tô tão orgulhoso, tá. rapaz. Lindo a família eu ganho. Um eu gosto dos teus assistentes. Sim, rapaz. Vamos. O meu elenco tá aqui. elenco é. É, meu elenco é, é um barato, rapaz. <laughs> eles sabem que eles são, eles são 80% do programa. Eu só faço 20%. Não, não é não. Estou falando sério. Eles são, bom, eles são bons. Eles são bons. É, mas são 80% são do programa bom. hoje. Porque Siqueira sempre precisou de um gancho. Sim. Um gancho, sabe? para poder fazer o programa alavancar. E eles são 80%. Eu sou 20, Vá por mim, sem nenhuma, sem nenhum medo eu, de errar. Eu gosto daquele que você toma, faz as perguntas para ele, ele sempre tem ótimas respostas, né, de sabedoria, né? De, deve ser o, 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 o pitoquinho, o menorzinho. O ]zinho. Tom Gretchen. É o é, Tom Gretchen. É, é. o Tom, Tom Gretchen. É, é <laughs> teve que mudar o nome dele um pouquinho porque deu para não <laughs> acatar. <laughs> Tom. E, e ele é bom soletrando, né? Ele é bom soletrando. Ele né? é bom. É. Então, ele é bom. É. Excelente soletrador. Demais. Uhum. Mas sabe o que é? Ele, é? ele escreve direitinho, ele fala direitinho. Mas quando chega na frente da câmera, se caga todo. É. É interessante. Ele fica, sabe? Ele trava. E, e, é, a gente começou um quadro novo, nu, é, nunca exibido na televisão, que é o qual é a música? Sim, sim, no recente. Coisa recente. Coisa recente. Nova. Nem a demol teve essa ideia. Nem a Isso é genial. Não. Qual é a música surpresa? Aí lá o delegado Tromba, que é o que faz, né? Tem até esse vídeo, aí, esse áudio. Se você quisesse ver depois, tá? Ficaria mais realista. Como é que é o nome? Tá lá no Instagram. Quer que eu pegue o telefone rapidinho? Não precisa não, né? É... Nossa que... equipe vai ali caça ali, o Zach caça ali. Como é que pronto. é o nome? É, é... Eita, Feb, tá lá no... Tá no Instagram, né? Ô, oh, meu Deus. Se quiser é pegar, pode pegar e ver, mano. É Por claro. claro. favor. Cadê é... o telefone do Siqueirinho? Daqui, ó. Passa pra cá. Vá. Tá. Aí tu, tu já manda pro amigo lá que tu entenda aí o negócio da parada do... Do, do um airdrops, como é? Airdrops. Air pronto, drops, esse negócio aí. É só você mandar no é vídeo air aqui, É o airdrops. Pronto. Siqueirinha, como é que é o nome dele, Siqueirinha? É, é Tom, Gretchen. Tom Tom Gratton. É gringo. Tom Graton. É dos Tom Estados Unidos. Unidos. É esse vídeo aqui, ó. Aí. Ah, eu mando Pronto. aqui pra você. Pronto. Esse vídeo é sensacional. Ah, deixa eu salvar. Tom, Gretchen. Tom, Tom Gretchen. Gretchen. Ele é um fenômeno. E olha não. se ele não parece com a Thumb. Olha direitinho o rosto tá. dele, se ele não parece com a Thami. E ele tem mil assim, mil e uma é, utilidades no programa. Sabe, ele é cunha poranga, que, é, que é a Índia, né? Da amazonense. Ele, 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 tudo que eu pedi pra ele fazer, ele faz, ele se veste e tal. Ele é um e barato. Você é da onde? Como que você começou? O que, que você fazia quando era moleque? Eu quero saber tudo. diz nosso senhor. Eu, eu sou de Palmares, Pernambuco, interior de Pernambuco. Fica Carai. a 137 quilômetros de Recife. Tá. E eu comecei com 14 anos, já quase 15, na, na rádio lá, na Rádio Cultura. Ah, fazendo radinho, que é, legal. Cara. Sabe por quê? Na, é, meu irmão tava, já estava em para roça. Minha irmã, professora. Então, meu pai queria que eu trabalhasse em usina de cana-de-açúcar. Aí eu disse, me arrumbei. Eu tinha, me arrombei. É, sabe por quê? É, Boia bola, fria. É, é, eu ia me arrumar. Eu, eu sempre fui preguiçoso. Que negócio de trabalhar na roça, eu digo, vou, não, nada. Maria, né? Eu já gravei matéria com esses caras, meu amigo. É, tu é tu. É. cortar com facão. É, ainda. facão, facão, Porra, e foi, facão e foi. Porra, mano. E meu pai era, era gerente de campo, que é o cara que olhava se o cara tava fazendo Ixi, ou não. E andando ia a cavalo. muito em você. Poxa, tá? eu tava arrombado. Tava. Aí eu disse, não dá pra mim não, esse negócio não vai dar não, pra mim não. Aí eu, eu a rádio estreou lá, a Rádio 82, a Rádio Cultura dos Palmares. Estreou a m estreou a rádio. E eu ouvindo a rádio todo dia, aquela coisa, eu digo, rapaz, que meu. negócio bonito. Como é que pode... Né? Aí comecei a ligar da loja que eu trabalhava pra rádio pra pedir música, pras meninas da escola. Aí eu mandava música, mandava música. Já e pra plantar mandioca. Já, é, maior, rádio, é, meu, é. <laughs> Já, Já, não, É óbvio, óbvio, óbvio. Já o chip? Lógico, né? Aí o que acontece? Mas lá no interior a gente não tinha essa maldade, não. Uhum. A gente era muito, sabe? A gente era muito devagar, muito devagar, perante a Cristo. Aí o que acontece? Um belo dia, o dono da rádio vai bater na loja que eu trabalhava. Aí eu digo: será que ele vai reclamar? Meu Deus, eu imaginei, né? Será que ele vai reclamar? Ligando muito, eu ligo demais, Eu ligava demais, eu ligava três, quatro vezes o dia, sabe? Aí eu digo: pronto, acabou o barato, a alegria e né, tal. Aí ele entrou, comprou umas tintas na loja que eu trabalhava, aí fez o Júnior, que todo mundo se conhecia, né? Ele é. conhecia minha mãe, meu pai, professor Douglas de Miranda Max, meu grande mestre, professor, o cara que me deu o primeiro emprego, ué? Oh, é. Esse cara, meu Deus do céu, eu devo, quando eu falo dele, até é parte do coração. Mas vamos lá. Que bom. ele nos deixou, nos deixou, lamentavelmente. Aí. Eita, Lembra essa boa. Lembrança boa, é isso aí, se quem é. Rapaz. Aí ele disse: Júnior, é... quer fazer um teste na rádio? Vixe, mano. Caralho, irmão. Eu já cheguei mentindo em casa que já tava na rádio, é? <laughs> é. Já? É, eu cheguei em casa mentindo. Aí eu disse: mãe, vou trabalhar na rádio. Minha mãe, lógica, deixe de mentira. Deixe de ser não besta. sei porquê, minha mãe não é que tava em mim. Aí. Passou, eu, no domingo à noite, à tarde, eu fui fazer o teste, que tinha um um, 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 um horário, que era Projeto Minerva, junto com a Voz do Brasil, uhum. um, que tinha esse intervalo. Sim. Aí a gente podia fazer o teste porque cortava o sinal. Sim, aí Bota né? em é, áudio, pronto. né? Pronto! Aí... Bota em áudio. Um estúdio eu. só, né? No é, bota. bota em áudio. Pronto. Aí eu cheguei lá, aí o professor Douglas me deu um jornal, aí ele fez... Leia, circulou Leia aqui essa informação. Aí eu... O deputado tal foi a Brasília e promete trazer um recurso, me lembra ele? Né? beleza, agora é aniversário. De tal pessoa. De tal pessoa, filha do melhor cliente da rádio. Aí eu digo, gente, hoje é um dia especial. Aniversário da Marcinha? Sim, filha do maior empresário palmarense pernambucano, brasileiro. sendo não é internacional. Cara, já tava no teu sangue, é. irmão. Porra. Aí, aí o professor. Ele disse. Marcinha morreu. Pô. Nota de falecimento, uhum. Nota de falecimento. É com grande pesar que noticiamos o falecimento de Marcinha. tal, tá, ó. Aí. Placado um jogo. Rapaz, estudo. Aí eu. Eu pelo menos eu aprendi a ler. Escrever, eu não sei escrever. Eu sou terrível. É. Não sei. vou <laughs> ler, que eu só tenho até a sétima série. Sabe a ah, história? É, né? é. Eu só tenho a, a sétima série. Eu fiz a sétima série sete vezes. <laughs> ah, então você fez bem, cê pô. Você gostou dessa se especializou em é, é, é matemática é é mais difícil. É, é, é terrível, velho. A é, é matemática, você já é um físico nuclear, né? não E minha mãe queria que eu. Sabe, não, lógico, Insistia, como mãe, lógico, Como qualquer lógico. Como qualquer pai. Lógico. Queria. queria você se, se, se formar, não é? Entendeu? E queria que eu fosse contador. é Carai, de usina, porque trabalhar em usina como contador. Pô, é tudo baseado na usina. Fiz, tudo era usina, era cana de tá. açúcar. Aí eu digo, não entrava, não entrava matemática, não entrava, sabe, português principalmente. Vixe, é, O professor disse, o professor tirou uma ronda naquela época, hoje dava processo, dava, era bullying, né? O professor fez assim: se você fizer essa redação, se não errar uma vírgula, ele passa agora. Isso era, era 10 de maio, meio do ano. Te passo agora. Já te passo agora, eu passo você cima. Não agora. pode errar vírgula. E deu as costas, tá? Né? Eu olhei pra ela disse, tá anda Você, é, Você sabe que eu não vou só sabe que eu não eu não consigo. consigo entendeu aí minha mãe trocava de escola botava de escola botava de escola Pra ver se dava certo nada é o professor a bichinha ela culpava <laughs> sabe sempre culpava alguém uhum. nome. mas é que não entrava meu irmão não entrava, não entrava eu tentava sabe Olha, não não nunca, ia nem fudendo. Oxe, nem lascando aí voltando para rádio aí eu digo não ela me botou num colégio agrícola eu digo, puta, meu, fugindo da roça. É? Não é? é, é fugindo da cana. Aí da cana. Pô. lá vai o trabalho, Lá vai eu fazer. Tem que fazer o trabalho de, de escola e estudar à tarde. Aí de manhã é inchado, é. Aí tem que limpar bosta de cavalo, bosta de bode, bosta <laughs> de. Estava participando de, da fazenda, pô. Pois é, né, né? é, já tinha, né? Já tinha. Aí o que acontece? Rapaz, cafezinho bom, eu posso pedir outro? Por, por favor. De bom demais, Gostou? Bom, Gostou? bom demais. Um nesse preço. Por si tem um quilo aí dele, vó? Vou, vou lhe dar de presente pra você levar quero, pra Manaus. Eu quero, eu quero. E vou comprar. Já vou comprar uma maquininha e sair daqui. Pra, tora, pra, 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 moer. Moer lá, pra moer. É. Aí o que acontece? Cheguei lá, o professor, o diretor do colégio era um alemão. Era. Eita, uh, Rasmussen, Rasmussen? Rasmussen? Rasmussen é Rasmussen. alemão, pô. Ei, lá! <laughs> é. Wolfskan. Vamos, vamos, Wolf. vamos, vamos lá. Vamos, lá. Ah. É, vamos. Aí eu disse, cheguei pra ele. Eu, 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 eu sempre gostei assim. Wolfgang. Eu menti, eu sempre menti. Uhum. Esse pequeno, eu me lembro até hoje. Aí eu cheguei para ele poderia todos. Eu sou eu professor... Você já beijou um rapaz? Não. Aí, ei. Oh, oh. Hey, não, não, não é, é, eu sempre me dizia, rapaz, não. É. Não, acabou de tá me sair, mentira. né? E o cabal vai correr, correr pra onde? Vai correr. O cabal vai é correr pra onde? Não, é. não tem. Aí a gente se escuta só. Rapaz, vamos levar a sério o negócio? Aí o que que acontece? O alemão lá, aí eu disse. Professor, é o seguinte, eu tô trabalhando na rádio agora e eu tô com um problemas nas cordas vocais. Toda vez que eu pego na enxada, eu tô sentindo. Que tá prejudicando. Ele olhou pra mim sabe? Não tem nada a ver. Né? Ele, ele deu. Ele olhou pra mim Tá bom, Siqueira. Tá bom. Vou te dispensar o trabalho. Vou te Um abração. Vou te dispensar. Compensação, você vai ser a voz do colégio agrícola. Todo evento você boa, vai apresentar, eu digo. Boa! Fechado? Porra! Ei, tudo que eu queria era aparecer pro é povo. É, então. Minha tarefa <laughs> era aparecer. Minha tarefa era aparecer. Eu fiz duas caixinhas de som, eu montei duas caixas de som na época, e montei um 3 na da minha mãe, pra poder ser convidado para festa, porque ninguém convidava eu não. Quem é que quis é saber filho de pobre lá, né? Aí, aí eu, eu, eu montei as caixinhas de som e tocava de graça. Sempre fui DJ, né? Na época. Sim, sim. Dois, três em um, juntava a potência um do, um do outro. Pô, tá A auxiliar. Caralho. Oxi, sucesso. Iluminação, choque da peste. De <laughs> Amarrava o fio. É, é. Papel celofane, lâmpada Pô, incandescente. Aí sim, meu. Aí pronto, eu fazia som pra ser convidado. É a turma, chama sequeira queira. Pra tocar lá. E o lasca, o lasca não é nada. Arrumava o carro pra ir buscar o som na minha casa. Pra devolver... Hum. Tu sabe, né? Aham. Uhum. Mas tudo bem. Voltando ah, lá... Eu hoje eu não posso, né? É. Né? Esqueira, ó. E outra coisa. Eu olhando pra menina, que eu era doido por ela, uhum. tocando as músicas românticas, ué. aí o Bray Adams, não lembro como se fosse ontem. Cara, isso aí hum, isso é certeza. Sabe, 82, tem uma gata comigo, ué. a, a, a menina. Eu... Aí o. Dança da vassoura. Peraí, chama, chama... Aí, Bray Adams. Aí eu olhando pra menina, eu digo... E eu não podia sair do som, né? Sim. Quando eu vejo ela... Jacob. Um cara, língua no esôfago, eu digo. Ah, ah, <laughs> meu irmão, eu tocando da música. Oh, rabi. Tocando então, pros outros. outros cantou de churrascaria, Entendeu? É, entendeu? Mal DJ é isso mesmo, Pô, irmão. Paciência, né? Você é. tinha que é. falar assim: Atenção, Marquinhos, que era o nome do cara. É. Por favor, sua mãe tá chamando pra tomar o remédio de herpes. Eu <laughs> tinha que mandar essa, pô. É. Alô, Marquinhos, sua, sua esposa ligou, seu filho não tá legal. <laughs> Ixi, Ixi é mano. Você pô. tinha que mandar essa, pô. A gente cara, mandava mano. direto aqui. Mas O cara me matava, tu é doido? Interior? Poxa, é. ué. Bom, eu lá, vamos lá. Não tá mandando a capixeira, não. Mas. Aí. Só, aí voltou. aí... tava. Na série? Sim. Pra ir pra essa parte. Ah, tava na hora. Não, é... O DJ, vai já. Mas essa parte é chata demais. É, doido, né? Dói. Aí o um cafezinho Aí na sétima série, comecei a fazer rádio, aí foi evoluindo. Peraí, na sétima série? Não, já tava na faculdade. É. Não, sétima série <laughs> na oitava vez da sétima série. Já tava... já tava na faculdade de jornalismo aí, pô. É a oitava <laughs> é. vez da sétima série. Escuta só, aí, beleza. Comecei é, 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 na rádio e tal. E os locutores se aproveitavam de mim. Por quê? Deixa eu se queira fazer, mano. ele tá seco pro microfone. Entendi, você tava empolgadão? Carnaval? Deixa, deixa com ele. carnaval os caras sumia para tomar cachaça, Sumia, desaparecia. Ficava você lá. E dizia pro professor Douglas, não, não tô bem, tô passando mal tal. Aí o professor disse, você pode fazer, com a calma, a serenidade. O professor Douglas, ele tinha uma serenidade, sabe ele fazer? Você pode fazer, meu filho. Eu disse, posso. Lógico. eu nasci cura da peste, não. ficar no microfone. Oxa. Quantos anos Qua... você queria? Eu tinha 14 anos. Né? Porra, tá, não, porra, tava com, oxe, com o tesão, não né? Não é não. Porra. Aí eu, quatro dias encarregado no microfone. Quatro dias. Passou. Cuxi, quando é quarta-feira de cinza. Esses caras chegam. Professor. Não. Que legal, cara. Esquerda vai continuar. Do caralho. Vocês estão muito porra. doentes. Vão se tratar. Quando vocês estiverem conversar. Vocês voltam, hein? É. Aí, de... Eita. Caralho. Aí os caras com raiva de mim. Ah. É os caras o saco do professor. Tá pra ir. Babou tanto que ficou com o emprego da gente, do morro. Babou, Molo, eles cara. que largaram é, o celular, é, babou. entendeu Agora entendo os seus problemas de saúde hoje. <risos> <risos> Trabalhava que nem um louco. A praga tá teu hoje. <laughs> aí aí, aí vinha, vinha os eventos e tal. E eu cobrindo pra, TV, pra rádio, cobrindo. Sabe, carnaval. É, passou o carnaval, vinha o São João. A maior festa nordestina é o São uhum. João. E tava lá eu com o microfone, o maior prazer do mundo. uma camiseta, com o nome da rádio. Aquele era um orgulho. E muito a credencial. Ó, Sim. Tem uma cartolina. cartolina é, vendo ouro. E o fone. Rádio. O fone era é. um absurdo, sabe? É, uhum. Mas era um. Meu irmão. Era comunicar, né? Era nós aqui quando entrou a Jovem Pan. Sai com os casacos laranja, com o JP nas <laughs> costas. Que, meu. pô, eu ia na <laughs> zona com o casaco. <laughs> Ah, você já me passou. Não. <laughs> não passou, já né? a Não, ah, bozó pra cara. Puta bozó, Puta bozó. Puta bozó. Mas, mas não é? É, você queria é um mostrar prazer. que você tá Prazer, exatamente. Qual o chance do gordinho na balada? Zero. Agora zero. com o casaco já era diferente. Porra, total, já... total, total. Aí eu comecei a ser notado. Hum. Comecei a ser notado, tá? Aí, eu, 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 tenho, eu fui covarde com o professor Douglas. Eu tenho, eu tenho, eu tenho, eu tenho, eu tenho essa... Essa... Essa tristeza na, na, na estrada, né? O, um empresário montou uma Rádio FM. Uhum. Oh. Eu fiquei doido pela FM, o som era outro. A qualidade. A qualidade, estéril, é. Estéreo, o cara é FM, estéreo. Eu, eita, <laughs> tentação, tentação. Meu Deus do céu. Eu vendo que o povo tava migrando tudo pra rádio, os anunciantes e fugindo Música, né? Tocando música. Porque era AM. Pra caralho, é. O pessoal ainda ouvia a música na AM. Quando descobriu o FM, já mudou. Meu, qualidade é foi é outra. Então, o é. pessoal migrou pra FM. E eu, meu Jesus! Aí, um belo dia, chega o motorista do dono da rádio, que é um grupo muito forte lá. Eu não vou falar o nome, não, que eu sou meio, meio triste com eles. Tá. Aí eles. Tem é ressentimento? É, é, tenho, é, eu, tenho eu tenho, é. eu tenho, eu tenho. Faz não, não, parte. É, é, mais pelo filho do, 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 dos donos, filho sabe? Filho da puta. É, não faço, não. não, a, não é. mulher, a, dele, a mulher da mãe dele é um moleque do bem, sabe? Indo e voltando. A mãe, o pai... Deixa eu falar, vamos com essa parte. Tá pra bom, pra... desculpa. Vai terminar o nome do caba, né? É, ah, é. a gente Aí, só. Tá com medo de <laughs> falar? Não, não, falar não, não, beleza. Tá se cagando não, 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 pra falar, mas Eu tô cagando, vamos lá. Ah, escuta só. Aí o... Chegou o motorista do cara... você pelo FM. Não, escute, chegou o motorista... Foi lá no morro, que a rádio ficava no, no lugar mais alto pra a antena aproveitar. Uhum, então. uhum. Aí chegou lá, disse, assim, duvido, é. Aí eu agora! Caralho. Eu sou, oxa, vai dar em mim, né? Aí tinha eu Vou o apanhar, operador aí. de áudio, eu e o operador de alto, na época na Rádio AM. Aí eu fui lá fora, eu disse, assim, diga, meu amigo, show fulano, mandou buscar o senhor. Eita porra! Porque lá os contratos é assim antigamente, uhum. ele quer é o senhor como locutor dele, na rádio dele, na rádio nova eu olhei eu assim, eu disse, meu Deus meu Jesus e você é no ar e após, homem aí eu fui pra Geóbio Souza na época, tem um operador de áudio, depois virou locutor o gente do bem, acabou morrendo eu disse, não, mas morreu por outra coisa morreu por outra coisa <laughs> aí eu, eu disse, é o seguinte, minha mãe não tá bem <laughs> do caralho. <laughs> Minha mãe não tá bem. Preciso ir embora. Eu preciso ir em casa, velho. Vá, meu. vá-se embora. Olha, qualquer coisa eu tô à disposição. Tá bom. Só que Job acompanhou até a porta e eu digo: fica aí, homem. Ele que eu não vi... queria que ele visse de lado do, do, do carro, da, na porta. Tem o, o nome Zimbama. do grupo. O nome do grupo. Puta. Grupo X. É. Esvaliéu. Que é o dono da rádio, <laughs> né? Aí eu disse. Jobs. Job Fica aí, Jobs. Olha. Não, Savinha. Fica aí, o disco tá acabando, a música do LP. Fica aí, homem. Sabe Não, não, faço questão. Jeobs, fica aí, Jeobs, rapaz. Pô, teve viu... Hoje, quando ele viu, ele fez. Mais, Júnior. Eu saí com a consciência mais pesada do que. Sabe? Eu disse, mais, Júnior, pai. Caralho, velho. Tu vai dizer o que pro senhor Douglas? Eu disse, homem, não falo nada não. Deixa que eu mesmo falo. Eu vou ensaiar, eu não, eu não sei o que é que eu vou dizer, não. Mas eu tenho essa oportunidade, não posso perder, não. Puta que. Olha pra que situação. Que situação. O cara que, situação, primeiro o cara que me deu emprego, o cara que me deu oportunidade, sabe? Você fica. Sabe, e, e você sair assim, assim né, meu? Maria. Puta merda. Aí lá vou eu pau rádio. Quando eu cheguei lá que vi a mesa já diferente, eu digo: eita, a mesa da... bonita. bonito, ué? Dois canais inclusive. De Lindo. Desse tamanho, né? Boca é. de fora. E a chavinha? É. Cartinho. Ei, e você tem os kill é. Já apertava assim. Né? Moto falando Já tá, tá no ponto, LP. Não. Kill é pra escuta pra quem tá ouvindo. Kill é. é quando você ouve antes de poar, você já deixa no ponto. Uh. Puta que demais. As capichiras, ó. Tá peste. O que é que eu vou dizer, meu Deus? No outro dia de manhã. Três pistoleiros. Nada, eu. Não, porque o de cá era violento. Ah, o dono entendi. FM. O, o O Douglas não, o professor Douglas, não. Era, era muito mano, muito mano. Tanto que eu tenho saudade dele gigantesca. E Ai, você foi conversar com o Douglas? Fui. Quando eu Pô, boto tá o pé que... na rádio. Aí ele fez. Entrou pra sala. Nossa. A irmã dele, Solange, já veio falar comigo ele fez. Papagaiada, né? O fofoqueiro lá contou, então. Fila da. Lógico, né? Já pensou, né? já tinha dito, ó, isso. Mas Vem por que, que, que você não trouxe ele, ele pro teu lado? Como? Precisava dele. Ele operador. ia ficar sozinha, Não, era só falar assim: deixa eu ver, de repente você vai comigo. Eu ele ficava aqui mais. Doce. Mas eu menti, eu... tu acha que eu não <laughs> fiz <algum> o <laughs> coisa, <comento>, não? <laughs> eu menti. <laughs> Ei, eu disse, eu disse, olha, vai dar tudo <risos> certo. <risos> se tu contar alguma coisa, eu não é, te é, levo. É, <laughs> eu disse, vai dar tudo certo. Fique na sua. Fique na sua. Que a gente vai. É isso aí. Pra FM, velho. Nós vamos pra FM. E minha tarefa era falar inglês, né? Ah, Os LP chegando. Bonita, e, é. e chegava das gravadoras. Proibida a venda e tal. Isso. Era bonito, mas era artesanal. É. Era gostoso. Você pega um LP e botar um. Tem toda a o cheirinho, né? Porra! Oh, ah, eu, eu tive LP que, quando a Censura eles riscavam a faca. Riscavam. É. É. A Blitz, tu lembra eu da Blitz? Lembro, é. riscava Riscavam a faixa. Legião Urbana. Legião Urbana. Legião Urbana, capital inicial. Carai, titãs, titãs. É o que você fala, tudo é artesanal. É, é. Meu irmão, Boa. era uma época rica demais, meu Deus, é uma época rica. Mas vamos lá, quem vive passado é museu. Só sei que... Vamos pulando essa parte, porque senão vai... Eu tô, eu tô lembrando de coisa que eu não posso nem dizer aqui dentro. Mas que bom, não, né? Tá bom, vai, vai. Bom, aí pronto. Aí comecei, vim pra FM, fiquei na FM. Aí eu disse, rapaz, esse negócio é bom demais. Aí veio um cara de Caruaru. <laughs> rapaz... Caralho. Sua voz é boa. Ué? Não quer é pra caramba. Não, eu olhei do céu, uma miséria. Quando <laughs> o tá saquetando. Não, é, não é, é. Mas, mas você não tinha contrato com as empresas? Não, que e contrato? Eu ligava pra contrato mesmo que tivesse. Mesmo que tivesse. Eu acho que eu ligava. Pra idade que eu tinha. Bom, você era muito moleque, é verdade. Oh, é, é o sonho, é. porra. Ei, é o sonho. Cama forrada. Café da manhã, almoço jantar. Minha mãe e meu pai vivo. Graninha no bolso. oxe eu tava porra. ligando pra merda nenhuma. É, é eu queria. Eu, sabe, meu negócio era fazer sucesso. Eu Entendi, entendi. Né? Vamos pra Caruaru. Aí, eu digo, vamos pra Caruaru, meu Deus <laughs> do céu. Aí cara, cara, o cara O daqui já ficou com raiva. Só que o daqui Lógico. era mais violento. Você falou que é bravo. Entendeu? Aí vai dizer, mas rapaz, você não tem palavra mesmo, não, isso não. Pera aí. Novas portas se abriram. Eu queria que o senhor entendesse. Olha, lá tá me oferecendo tanto. Mentira. Era só pra ir pra lá mesmo. O senhor, <laughs> o senhor cobre? <laughs> então, vá. Cara, que eu quero é que você. Você se lasque. Eu me lasquei. Eu... Se lascou? <laughs> Fui pra rádio lá. Não vou dizer qual também. O dono da rádio. Dono não. Dono não. Eita, peste, eu não posso dizer essa coisa, Não, meu Deus do céu, eu fico. Diga! Não, eu fico. Ué. Diga! Não era o dono. Não. O tá. cara se achava o dono do negócio. Entendi. Entendeu? Isso tem um monte. Tem, tem, entendeu tem como é tem, que é? Tem, tem. É, é, é. tá, peste, tá assim pra eu dizer, mas eu... Não diga o nome. Bom. Não precisa dizer o nome. O cara. O Lazarento. É, o Lazarento, pronto. Ele foi prefeito da cidade, foi deputado. O povo, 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 povo já sabe, ah, tô fudido mesmo. É, <risos> aí. <risos> sabe? E, ele, e ele casou com a filha do dono lá. Tá, então. Ah, então, porra. Ah, porra. Aí tirava em tudo, mano. Chegou de um dia. Chegou deu. Chegou um dia. Ele fez. Ó, quero você na minha rádio aqui não, saia. Eu disse, como é, senhor? Eu fiquei branco, eu Pô, e fiquei foi sem que ação. buscar ação. Não, mas quem foi me buscar, já foi um cara. Caraca. Ele que, que me botou é. pra fora. Mas não falou nem por quê? Nada, não quero você dar minha rádio, mas não. Eu digo, vídeo, nosso ah. senhor. Eu sei que não foi mal, eu fiz, homem. Mas, passou, beleza. Eu voltei pra onde? Professor Douglas, bati na porta. Professor, disse, Tem emprego. A vaga é sua. Pô, oh, que legal. Eu não fiz de novo. Não. Não. <laughs> Pô, aí é foda, hein? Siqueira? Não, não é foda, gente. Peraí, ele tem que entender o tamanho dele. Aí o cara mas fez. Caralho, mas é normal entrar isso sair. Naquela época não era muito. Mas, ué, o cara tinha uma rádio AM. Você foi pro FM pra uma cidade maior, você tem que entender que isso é carreira. Sim, escuta. mas ele saiu e voltou pra antiga. O que, que tem e Pera... Saiu E de novo. Mas é, isso é o trabalho. Porra. Ah, escuta, o cabe Recife. Eu não posso. Eu não, eu não, eu não, é... Pronto, eu vou falar. <laughs> é. Não sei. Tá, meu Jesus do céu, eu tô fudindo meu. Irmão. Eu fico com medo do dono agora da TV, que tá. O dono da TV que eu trabalho, ah. do Sica Caldeirado, do Sica, dizer, você queira, vai me deixar também, entendeu? É. Claro que não. Não, eu tenho uma gratidão muito enorme pela Mas família a gente. Caldeirar. Olha só, o que você sente Sim. é legal, mas você tem que entender que você é um cara profissional. Você ficou num lugar que. Sim, a... mas os caras que, que contrataram recentemente, ele não entende assim. Entendeu por quê? Tá falando? Uh -huh. Aham. Uh -huh. E aí? Você teve proposta. É o quê? Pra... Você teve proposta pra sair, ficou. Tive, tive. Não, e ó. É. Acontece. Irmão. Pois é, pois é. Sim, mas aí, é do cont... mercado. Mas pra quem contratou não fica feliz, né, meu? Mas não é. Não, é isso não é uma é, coisa que, que acontece. Eu sei, mano. O, o importante você pra tua não carreira é evoluir, pô. Que se você fique continuasse contente. lá, você não estaria tá em rede nacional, porra. É o teu sonho, cara. Mas, mas não, vamos mas lá, vamos lá. lá, mas vamos, vai, lá vai, vamos lá. Vai. Aí eu volto pra Rádio FM, aquela segunda. Segunda. Já tinha voltado pro Douglas. Aham. A Cultura. Ah, você voltou de novo pra Pro segunda. Pro professor. Voltei pra primeira. Pra primeira. O professor. Aí o segundo aqui me chamou de novo. <laughs> e você foi. eu fui. <laughs> fez o ciclo de novo. De novo. Puta se Aí tem uma festa tem uma... Mas e o professor ficou puto? Nada. Que que é isso? a segunda como? vez. É. <laughs> é. O cara fica sem nada, volta Ei. pra lá e sai de novo. Ele, ele chegou pra minha mãe e disse, olha... Eu nunca tive uma decepção tão grande na minha vida quanto a Júnior. Eu imagino, cara. Eu digo, meu Jesus. Olha, mas vamos. Vai embora. Vamos <laughs> é, lá. toca o pau. Aí eu tava na, na SFM, <laughs> na SFM, que é a segunda rádio, uma noite trabalhando. É, era, era o Festival de, é, Fora de. São João fora de época e lá de Palmares, tá. Forromários. Quinta, sexta, <laughs> sábado domingo. Era só banda de forró, só banda de cantor de forró, tá? Lá não tinha tradição de carnaval, então inventaram um carna o São João fora de época. Até para as bandas ficarem mais baratas e tal, enfim, Sim, porque São João perfeito. é muito caro. Não sai tão caro, é. Isso. Aí tá, eu trabalhando lá. Teve um sorteio. Quem é que trabalhava? Na quinta-noite, no sábado à noite, sexta, no, na quinta, sexta, sábado domingo. Tinha que ter um sorteio, porque ninguém tá. se oferecia. Todo mundo queria estar à noite, no não. Mas festando, é. Né? Lógico. E a cidade é topada de mulher. A região todinha lá dentro da cidade, festam um. Aí eu pedi, peguei logo o quê? Sexta-feira, velho. Oh. Aí tava eu lá. Trabalhando. E o vigia lá na cada peste, na, na, na entrada. Eu aqui, vamos lá. Tá, tá. O telefone na época era a única diversão que a gente tinha. Sim. O telefone. Sim. Cadê o telefone tocar? O povo todo no forró. Lógico, é. Oh. Aí eu fazia, pessoal, estamos com um problema na linha telefônica. <laughs> Não tá tocando? <laughs> que problema o quê? <laughs> o problema era o povo do Manducana e dançando forró. Aí eu. Bom, mas vamos lá. Vamos curtir a noite que tá só começando. Então é vou ficar com cara. vocês aqui até as 5 da manhã. Ué, uma aqui, né, vez Guadapest... que eu transmiti o, a virada de ano. Eu e o Batista. Não é bom demais, né? Porra, bicho. Ninguém <laughs> na praia. ninguém gente mandar é. é. Quando estreou o caminhão da Pan. Né, eu, eu lembro, eu lembro. Meu, e, e o caminhão na praia a gente... Ah, novo. <laughs> Ninguém na areia assim. Mas mano, é legal. Aí depois chegou. É, depois chegou não, a galera botou, e os efeitos. Mas, os não, foi o que a gente fez, mas. Tá lotado. Pra, mas pra quem tá lá, puta tristeza. Eu já falou. Quer ver falar em efeito? Eu, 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 só decora pra gente não perder esse assunto tá. da, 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 da noite. Eu andava com um pendrive é, de fogos de artifícios. Comecei a andar com um pendrive no CD. Porque a gente chegou é, nos comícios. O, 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 o prefeito, dinheiro que tinha para me pagar, a dupla Aí a gente descobriu, eu e Laura, disse: rapaz, primeiro que na mala do carro a gente andava com a camisa de toda a cor. Perfeito. Porque a gente chegava lá e disse, qual partido? PT, uma vermelha, Laura. Aí descia eu, Laura e o rapaz que trabalhava com a gente. Todo mundo de vermelho. Olha, partido é PSL, disse, amarelo, todo mundo de amarelo. Já andava no conquite. Sim, sim. E eu comecei a andar com um som gravado dos fogos, porque meu irmão tinha com isso que não tinha dinheiro pra pagar fogos. De e agora? Ele que vai deixar essa cidade um brinco, que era hora do perfeito. E Cuidado de tudo. É Odorico Paraguassul! Tá. Soltava os fogos. Tá. Olha! O povo. Cadê, caralho? <laughs> Maravilhoso, meu Puta gênio. Eu vou procurar. É lógico, tá. Puta lá no topo. Teve hora que a mulher do prefeito. Tá bom, viu? <laughs> Sim, voltando pro, volta pro forró, né? É. Aí é. eu tava lá no forró. Aí o vigia chega, duas horas da manhã. O vigia fez. Júnior, tem um cara aí querendo visitar a rádio, é? Eu digo, oxe, você tá doido de deixar, é? Homem, oh, acabe com isso. Não, duas horas da manhã, eu, disse, eu também não entendi, não. Tá, ele, umas quatro loiras desse tamanho, eu digo, Opa. o que é conhecer uma emissora de rádio? <laughs> um estúdio. A curiosidade é normal? Lógico, porra. Não, é <laughs> mundo, não é todo mundo. Deixa entrar. Todo mundo tem acesso ao é estúdio. É verdade. Traga? Oxe, já ajeitei, eu fumava pra caralho. Aí eu já tinha pontinho de cigarro na mesa, assim, já tinha, sabe? Eu deixava que não dá Depois jogar Depois jogava fora. É, é, tu também fazia isso? Também fazia. E se fosse pego, na rádio era bicho maria. É. Eu já andava com bom ato. Aí chegou as mulher ué, Sabe aquele jeans, aquela calça jeans? Uhum. Que se soltar um peito só, sai com o GPS. Aquela mulher bonita. Saiu uma roto. É. É, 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 aí eu... a mulher bonita chegou. Aí chegou o um maguinho. Magrinho. Tudo bem? Boa noite. É você que tá no ar desde umas nove e meia, dez horas? Sou eu, senhor. Eu? Já, importando a voz, é né? Lógico. Né? Eu mesmo. Pois não? Rapaz, isso é bom, viu? É bom. Olha. Pegou a carteira, puxou um cartão, dobrou. Me lembro, não esqueço nunca dessa cena. Porque eu não sei até porque, até hoje por que é que dobrava o cartão. Eu não sei pra quê. Não sei também. Não é? Só o cartão de visita. Uhum. É o quê? Pra não repassar pra outro. Aí é, Que é pra não repassar. é depois não repassar, de 35 é também, anos, saber, não, eu descobri Papai agora. é cultura, filho. É, tá vendo? Papai é fudido, meu. Aí, ele me deu um cartão. E se fizer é emprego, Recife tá à sua disposição. A hora que você quiser. Aí eu peguei o cartão, botei na calça, bola. Botei o, calço, o cartão na, na calça. Minha mãe lavou a calça. Molhou tudo. Desintegrou. Puta que pariu. Aí passou. Terminou o festival, forró, isso na segunda, terça, na quarta-feira, esse cara liga pra discoteca já. Aham, uhum, tá. Porque pro estúdio ninguém conseguia ligação. Era a única ferramenta. Sim, sabe? sim. Aí ele ligou e disse, eu quero falar com o locutor que tava aí, sexta-feira, tal. Tal horário. Aí disse, é, sai, Júnior. Aí, beleza. Alô. Ele disse, quer emprego não, filha da puta? Os vai te lascar, porra. <laughs> aí bati o telefone. vê que em ignorância. Esse cabelo é de novo. Olha, deixe de ser bruto. Deixe de ser bruto, senhor. O senhor me respeita. Rapaz, eu tive aí na sexta-feira. Você... Diga. Deixei o cartão. É, deixei o cartão. Eu... Ah, perdi, eu despedi. Diga o que o senhor quer. Rapaz, deixe de brutalidade, filho da puta. Va se lascar, boi de <laughs> Aí voltei pro estúdio. Eu disse: Que filho? Ah, perdi o dia, né? Perdi o dia. Eu... Que filho? da mãe. Filho de rapariga. Eu entendi bem o cara, louco, né? tal. Tô... Esse cara liga de novo. Eu, não, oxi, eu atendo mais não. Assistente, Aí disse, rapaz, atenda, atenda. Aí a moça que atende o telefone anotou um no telefone que ele deixou. Tá. Um número fixo. Pessoal, peça pra ele ligar de volta, que ele vai saber quem eu sou. Perfeito. A moça ficou insistindo. Vamos liga. ligar? Vamos Rapaz, ligue. O cara foi tão educado comigo e então... tal. Eu liguei. TV Globo, bom dia. Nem fudendo. Está tá de putaria. <laughs> Nem fudendo, <laughs> meu. Aí eu disse, caralho. Eu disse: moça, Jota. Jota Raposo, é o nome dele. Já nos deixou, lamentavelmente. Jota Raposo, por favor. Caralho, você não tem, tem um tão... vivo. Não velho. tem um, não tem filha nenhum. da puta. Tá <laughs> você matou, pode estar tá mentindo matou, pra matou caralho aqui. Todo mundo morreu. <laughs> né? O bom que eu minto, não lembro. O morto não é se defende, Aí. <laughs> <defendendo>, <laughs> E a moça disse: É o primeiro contato? Eu disse: olha, ele ligou pra mim as duas vezes, eu não atendi ele. Pediu pra eu ligar. É, aí eu disse: só um minutinho. Aí entrou. Nisso ficava rodando, não era música, não. Ele dizendo, a Rede Globo estará promovendo? Tal. Algum Caramba, criança, é algum é Pronto. <laughs> aí ele. E agora, filha da puta? Eu digo, vá se arrombar de novo, aí liguei. Caralho, Siqueira. Porque, meu irmão, uma coisa a é respeito: sim. Educação. Minha mãe e meu pai me deu Sim. Se você mandar me arrombar, eu vou mandar você também. Vai logo. Você pode ser é, o da, é. né, da, da, da rota. Aí ele ligou, disse: Vamos com calma. Pronto, já vi que assim não vai se estender. É. Vamos com calma. Eu disse, Vamos. Vamos conversar. Eu disse, Diga o que, é que o senhor quer. Só olha, vou trazê-lo para Recife. Você vai apresentar os 25 anos da Rede Globo Nordeste. Caralho, velho. Eu já desconfio. Eu digo: Que conversa da besta é essa? É. cheio de locutor em Recife, cheio de apresentador ele vim buscar no interior porque achou engraçado numa festa de noite esse cara tá se amostrando dessa venda de mulher o dono da rádio me conhece sabe quem eu sou e minha secretária vai falar com você eu não quero mais nem discutir com você aí a secretária disse, me dê o número da sua calça seu cinto, sapatos, pra quê? Pune não, porque a gente, a, gente participa, a gente vai comprar eu disse, quero não, eu levo minha roupa, pode ser porque eu já achava que era presente de viado. Aquelas coisas. Entendeu? O cara já querendo me ganhar. <laughs> é. Me desculpa. É. <laughs> já tava querendo beijar, né? Você já tem é. minha roupa, fica é. foda. É. Eu disse: pode deixar que eu levo. É melhor. Pode deixar que eu levo. Ah, e eu disse: olha, eu disse, realmente o senhor é muito difícil. A moça disse, o senhor é muito difícil de falar. Uhum. Eu vou passar pra menina do figurino, ela vai pegar pelo menos os números aqui e tal. Tá bom. Eu comecei a acreditar e eu liguei pro dono da rádio. Só, o senhor conhece o Otá Raposo? Disse, Demais, meu Deus do céu. Esse cara é o diretor da Globo, esse cara é menino, esse cara, esse cara faz novela, esse cara, esse cara traz o pessoal da, das atrizes pra cá pra fazer novela lá, lá em Bezerros Em tal. Em, em belo Jardim, não sei o que é. Eu disse, rapaz, é verdade mesmo. Rapaz. Eu fiquei que não acreditava. Aí marcou o dia de ir pra Recife. Cheguei na, na rodoviária, tinha um carro da Globo me esperando, todo prata. O símbolo da Globo. Aí eu olhei e disse: Será que é pra mim? As picapes, é, né? É, não. Aí eu com a mochila nas costas e olhei assim, ainda meio desconfiado. Aí o Tuxo disse: Boa tarde, amigo. O senhor vem buscar alguém? Vim. Siqueira Júnior. Eu sou eu. O senhor vai me levar pra onde? Ele disse: Pro hotel. Eu disse: Meu Deus do céu. <laughs> Bora. Vou pegar sua mala. Pode ser que eu pego. Eu tinha, muito, eu, tinha, eu tinha muito medo Não de. Não me, vê, me um pega paninho. um paninho, vó. Eu tinha muito medo de tudo. Eu criado no, no interior. É, Loba Celeste. Ressabeado. Aí eu. Chegou lá no hotel. Hotel bonito. Tá, pô, era o. Palace. Recife Palace. Lá em Boa, na Praia de Boa Verde. Lindo de o hotel. Lindo lindo, lindo, lindo mau lá... Você nunca tinha visto nada Oxe, igual. É eu nunca tinha passado nem na calçada. Só limpava a bosta. Só curral, não, né, caralho? Pode crer. Pode um crer. Um lençolzinho agricultura. não é não. Ar-condicionado. Sim. Ei, e a comida? Comida excelente. Mas oh. de quando já Chega lá. Aí o, o motorista fez: Olha, o senhor vai ficar aqui. É, eu vou levá-lo até a recepção. Quando eu cheguei na recepção, a moça fez: é, O senhor J pediu pra que eu ligasse pra ele assim uhum. que o senhor chegasse. Tá. Tu já viu que recepcionista fala o que ninguém entende? É assim. É ou não é? É. E sei lá. E eu fiquei com mais medo ainda, porque, né? É, é ele mesmo, né cara? Senhor, tá aqui, então, assim é. assim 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 fez boa viagem? Tá. Se hospede, descanse, tome um ah, aí, sim, ah, ah, aí sim, hein? <laughs> Esse caba Aí sim, hein? Esse Tome um whiskyzinho. <laughs> Esse cara. É pra você ficar molinho. Old dates. E. Passaporte. É teacher lá. Teacher. É. Aí, se... E quando, não, quando for um a noite. Teacher. Quando for à noite, ué. Eu passo aí pra gente trocar umas ideias, passar o briefing. Eu não sabia o que era briefing. Passar o sabia. briefing, é. Né? Porra, sete brief... vezes a sétima série. É, caramba, é, caramba. Era um bife, né? Passar o bife. É, passar o é um bife. bife. Aí, quando foi de noite, eu já não, não bebi. Eu não bebia naquela época, eu não bebia. Aí eu peguei, sabe o que, que eu fiz? Peguei o frigobar, tirei da tomada na porta, encostei na porta, peguei a cama, empurrei a cama, eu disse, quero ele passar aí. Isso aí. Duvido, você travou a porta. É lógico que vai comer a peça, <laughs> é, Eu digo, vai que né? É. É, eu digo, é, eu digo, vou garantir meu rabo, né? <laughs> o que mamãe cuidou do tempo? Ai pronto. Um talquinho. Não é eu... vai, Ai tô... caralho. Aí quando foi no outro dia de manhã, é. o motor esperando, a moça ligou e seu, se, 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 se se Júnior, pô não disse, olha, o motor já tá aqui, Eu já tô descendo. Pra ir pro Parque do Cordeiro, que era para as gravações do aniversário da Globo. Aí, quando eu, eu passo direto da recepção, já vou pro carro, o motorista fez... Ei, dá tempo de tomar o um café, viu? Aí eu disse, meu irmão, é que eu tô liso. Ele disse, ô, irmão, o café tá por conta do já tá na diária. Pode é. comer. Eu disse, rapaz... Deixa <laughs> é comigo, então. Eu disse, rapaz, Deixa é, comigo. É, rapaz... Meu amigo... Aí o motorista se abriu, né? Aí eu disse, tu tem certeza, velho? Eu disse, eu disse tu não tá com fome? Eu disse, tô, mas hum, hum, um... Befeio bonito, tá bom. Aí eu disse, eu tô com 10 reais, eu vou comer um ovo cozido. Um pedacinho um de pão, pão. Não é possível, isso é mais de 10 é, né? É. E uma chiquinha de café. Comi em pé, eu digo. Está tudo certo. Aí ainda perguntei, né? exemplo. Está tudo certo? Está. Qual é o quarto? Tá, o senhor vai começar isso mesmo? Só sem fome. <laughs> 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 Não é? Eu tô, eu tô alimentado, é, é. Tô bem, tô, tão tô, bem, bem, bem tô, tô bem. Tô bem, tô bem, né? Aí fomos pro Parque do Cordeiro. Chegou lá, vamos gravar. Banda que só peça, artista que só. Aí tava lá o Raposo, estressado. Ele fumava muito estressado. Ele. Vamos lá, vamos lá, olha. É o seguinte, cara, tu vai ter que arrebentar, sabe? Nós vamos. Uh, vamos, Tem que fazer um negócio foda. Tu, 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 eu digo, Vai devagar, porque eu, eu demoro para. Aí me deu duas folhas de texto. Meu irmão, eu não decoro nada até hoje. Eu não consigo decorar nada na minha vida, nada nada, nada não sei o nome da... eu, não sei. Desgraça, eu tô há 18 cara. anos com a minha mulher não sei o nome dela eu chamo dela de... meu meu morango meu... <risos> <risos> é, minha flor <risos> é. <risos> é. demônio é. Demônio. É. demônio às é. vezes é. É. quando não eu não decora tu decora é o demônio não decora porra não não decoro não percebi é. Aí ele me deu dois, duas, duas folhas de A4 assim carregado eu digo, eu, digo, eu, digo, eu não decoro porra. não eita me deu isso aqui tomou faça o que você sabe fazer. Meu irmão, quando foi de noite, uma coisa é você sair sem ninguém. É. Hora que você vê aquela Poxa, porra cheia, a multidão. Véio. Meu é. irmão, o Parque do Cordeiro lá em Pernambuco é grande, sabe? É grande. Quando disse: atenção, tá gravando. Que abriu as cortinas. Sei lá. Hora que você viu a multidão. Um canhão seguidor veio na minha cara, me Nossa, cegou. Nossa, velho. Eu travei, comecei a tremer o povo. Sabe aquele. E... Oh, aquela vaia uhum. inesquecível. Uhum. Oh, oh, aí eu saí. Eu não vou mais, não. Aí. <laughs> é, eu não vou mais... Aí chegou uma, Caralho, chegou uma produtora de Minas Gerais. Aí o garçom ia passando. Porque lá atrás tinha um buffet para artistas, convidados e tal, é. tal. Aí ia passando o garçom. Ela pegou assim: Tirou o gelo do uísque. desgatinho gatinho, comigo, é? Tome. E o senhor não bebe nós tome um golinho. Só pra relaxar, Só pra né? dar uma Só esquentada. É. Meu irmão, esquentar não. Saiu fervendo a orelha, queimava. whisky sem gelo, velho. Calbói. Calbói, Eu nunca tinha bebido pôr nenhum. Aí, saiu queimando Brabo, tudo. Bravo, hein? Bravo. Saiu queimando tudo. Aí ela disse, e agora? Eu disse, tô novinho. <risos> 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 eu, Vamos embora. Aí pronto, aí disse, vá, mete o pau, entra com tudo, eu... Boa noite, moçada! São João, clima de São João, as bandas não sei o que aniversário. Aí a primeira atração é pá! Aí, valeu! Go... Aí, Jota, porra, você é foda! <laughs> você. Aí eu digo, um, deu um desconfiado. Sim, aí eu lembrei, lembrei. lembrei. Quando, o, o motorista, quando uhum. eu, o, do, do café da manhã, né? É. Quando eu entrei no carro dele, quando eu entrei no carro para ir pro parque do cordeiro, Aí eu perguntei assim: Ô irmão, se eu fizer uma pergunta pessoal assim, intransferível, tu. Responde. responde. E diga lá. Esse irmão agora tem que ficar entre a gente mesmo, tem que ficar entre a gente, porque senão pode prejudicar a mim. Se diga aí, rapaz. Jota Raposo é viado. Isso o quê? Jota Raposo, <laughs> quem, mais, quem mais passou aqui a atriz foi ele. Ele não pega. Aí eu. Não perde Por isso que ele tava com quatro loura, linda. Lá no, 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 no estúdio. Aí eu digo, pegador, é, pegador. Pegador, meu irmão. Pô, foi trocar... É ficou Tu acha que ele ia trocar? Um a pouco caneco não, bem, não. Bem, é, bem, é, bem, é. Aí eu digo, graças a Deus, eu, né? Deu um alívio. Eu disse, <laughs> meu Jesus, que bom que ele não gosta, né? De, de caneco masculino, né? <laughs> aí, aí eu. Aí passou. Bom, aí gravamos, gravamos o um especial da, da, da Globo. Também foi a única vez que eu fiz alguma coisa pra Globo depois disso. Nunca mais. nunca mais, mais nunca, mais nunca, mais nunca, mais nunca. E aí, tô aqui. Ah, ele só te contratou pra fazer esse Sol evento. Só especial, especial. Ah, tá, entendi. Foi só especial da Globo. Os 25 anos porque, 25 anos. Da Globo. Porque Recife é próprio. Né? É próprio, é próprio. Não é afiliado. Não, não, Globo. não é. Entendi, tá. É Recife BH uhum. Rio e São Paulo, né? É, são que, são cinco que... emissoras próprias. É BH, é Recife, BH, Rio e São Paulo. É isso mesmo, é? Eu lembro é são isso mesmo. São próprias, são né? próprias, e né? próprias. E daí, daí próprias. você voltou para rádio? Voltei, voltei. Ficou Aí rádio... ele queria, ele queria que eu ficasse numa rádio lá. Na Aí na época em ele Recife, só... sim, ele só te Eu conheço é, Ricardo Pinto, que é da Rádio Cidade. É um cara e a Rádio Cidade putz. A é, bola que trabalhou, que trabalhou. lá. Ei, três anos. Sozinho. da Rádio Cidade ganhava o cabo, né? Ganhava. Cidade, cidade. Cidade, cidade, Bate. <laughs> Olha só, Jota. Bicho. Oh. Delícia essa tarde maravilhosa. Ei, só bate. Oi, Zia. <laughs> <laughs> Que delícia! Está com, que frescor, não? não é? é? Super namora, superinho! Mas, bem, mas é bacana, esse papo de rádio. É uma delícia. Né, Pra quem é do pô. meio, sabe o que a gente tá falando. Claro. Né, quem é do meio? A gente começou no rádio, né? Todos nós aqui. Sim, sim, o rádio sim, era. Sim. Eu acho que o rádio nessa época era um meio de comunicação mais é, palpável. Televisão era. Você não era ator, mas você era comunicador. Então o rádio era o primeiro mesmo. Foi, escola, o DNA, né? foi o DNA, foi o DNA. Assiste a ele foi buscar gente para fazer televisão no rádio. Público notório, é. né os at, Muitos atores vieram naquela época. A maioria, época. Na maioria, a maioria é. viu do rádio. As Repo cantoras, né? Os todo cantores. Você pega do rádio, todos os apresentadores, é? Faustão, Jô. Todo tudo mundo. mundo. do rádio. Pois é, vieram lá. Tudo do, do DNA, rádio. O DNA lá. I, interessante, né? Eu, eu fui, quando eu fui no Pânico a primeira vez, no, o Emílio convidou, o Emílio Surita, aí quando eu voltei... grande bonitão. Grande Siqueira. Siqueirinha. Quando eu voltei, todo mundo fazia, meu irmão, que mesa de sonho aquela, é. que microfone aquele. Tá compreendendo? Pessoal claro, do meio né? rádio fica é do caralho quer, é. Bicho, é, é uma coisa tão descritível, <laughs> sabe? É, é, é tão bacana, tão gostosa de, de, de falar, e eu tenho prazer de dizer assim, ó... É, eu tenho uma mesa, eu comprei uma mesa de, de, de rádio. É e mesmo? Comprei. Tá lá. Comprei. E tá, Auditronics. Eu Auditronics? É, Auditronics. É, foi em cima. <laughs> os altrondes dela é aqui. Né? Sim, o VU. O VU. Pô, é, ó. Auditronics. Aí comprei, tá lá, é uma relíquia. Laura faz. Pra que tu compra essas coisas? Eu agora tô entregando Mercado Livre lá na produtora, porque lá em casa ficou manjado. Porque chega lá em casa, Laura faz. Os caras, do disse, não entregue nada a Laura na portaria do condomínio. Não entregue nada a Laura. Uhum. Troca de de, de, de porteiro, aí faz. Dona Laura, tem comida pra siqueira, você vai levar. Fudeu. Aí Laura, tu comprasse o que agora? Tu comprasse o que agora? Aí quantidade? É. Olha, chega Jogo. todo dia, ó. Minha filha. Chega todo dia. Ah, tá falando. É, todo isso. dia. <laughs> é, chega todo <risos> dia. <risos> todo dia. <laughs> pois é, gente, aí é isso mesmo. Né? Mas por que, que você não. Assim, já que você gosta tanto do rádio tem essa mesa, hum. por que, que você não faz, tipo, live na Twitch à noite o rádio? Como se fosse rádio mesmo. Tocando música e fazendo. Uh, comunicar com a galera, tipo, na mesa, como uhum. se você gosta tanto, é legal. Eu gosto, eu gosto. A galera ia curtir. Eu, eu vou te falar qual o motivo. Eu, por não fazer, eu, eu saio da televisão às 8, 8 horas da noite. O programa tá. é ao vivo. Uhum. Uhum. Ele dura três horas. Caralho. É, e, e eu, eu chego. Eu já tenho 56. A vou fazer 57 agora. Cara. Eu, mas, vou eu, tô, fazer, mas, eu vou tô, fazer 56. Mas tamo, tu tá, parece tu tá mais novo. Ele não é como. Quanto é a tua idade? Eu vou fazer, eu tenho 55. 55. Eu faço dia 24, agora 56. <laughs> e eu comendo. É. Eu comendo. É assim, mas te falar, né? É. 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 <risos> Viu? <laughs> Quantas vezes você passou na sétima série, Bola? Uma. Ah, tá. Só e tá. na oitava? Uma. Uma também? Tava estudioso, né? Eu estudioso. Não, eu era médio. Ah, médio. E você era, Você, você era, foi um era, bom aluno? Eu, eu é médio. É, né? É. Médio, não não re, nunca repetir. Não era mas nem burrão, repeti, nem não. gênio, era mediano. Média 5, eu ia na cinco e 5,5, sabe? É igual bola. Eu eu ia ia assim, eu cinco, também. É. Eu também, bola. Somos desse clube aí. Agora né, Tu sabe Agora tu sabe uma coisa: 90% dos meus amigos que estudavam na, nessas sete mais séries da vida. E teve um. Uhum. Ah, teve um fato interessante. É, chegou um tempo que eu repeti tanto a sétima série. <laughs> que a dona do colégio, a dona do colégio, o CEPRED, Célia Maria Fraga, deu não bolsa. Dela. Não, ela chegou assim: disse, Eu vou lhe passar de ano. Pra você não ficar na série. Mas você né? vai desaparecer da minha escola. Porque eu já tava brincando <laughs> com os meninos. aí brincando. Lá no recreio. Eu brincando, eu Cê já tava... Você com 20 é, anos, mulher. É, moleque, e eu brincando, sabe? com 11. Não, aí teve pai de aluno... <laughs> Tomando um... P... Bora tomar uma? É, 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 é. Teve pai de aluno que olhou e fez... Cara barbudo. O que é isso aí? <laughs> é professor? É, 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 não, é aluno. Aí teve um menino, rapaz. Um menino, um menino... Foi uma revolta que eu tive, assim. O menino, o menino sentou... Teve as matrículas, né? Depois do carnaval começou as aulas. Sentou o menino do meu lado, olhou pra minha cara, olhou, olhou e disse: O senhor já estudou com o papai? Não foi? Isso vai tomar no teu cu, filho, rapaz. Sabe? <laughs> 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 Eu tava com um pai, Com o pato Caralho. Repetiu pra caralho. Mas Por Não, ter... porque repetiu um ano já é. era um absurdo. imagina. É. É. sete vezes. No mesmo ano. Não, às vezes tinha repetente na sala, a gente chama de repetente, eu né? É. Pô, a galera já olhava atravessado, pô. Eu não é, tinha dá, futuro, não. É? Olha, eu não tinha futuro nenhum, não. Eu não tinha futuro. Eu nem eu acreditava em mim. É. As meninas no lá. No colégio? No colégio? No colégio da sociedade. Eu dizia assim: eu não tenho mais futuro. Eu. Eu já, hum. eu já olhava pra mim e dizia: tô lascado. A, a, a menina que eu queria namorar, a mãe dela chegou e disse: olha, foi pra. Pegou tá... a menina e foi pra minha mãe. Assim. Ela tem 14 anos, veja bem. <laughs> não. não. Não, tá com 37, né? Tá na sétima série. Até difícil. Tá... <laughs> Aí minha, chegou pra minha mãe e disse: Olha, eu vim dizer, pessoalmente, que o seu filho não tem futuro pra minha filha. Caralho, puta que pariu. Não é forte? Isso pô, pra cacete. Isso machucou, machucou. E olha que eu não guardo. de ninguém. Você sabe quando você tá fudido nessa situação? Eu já é. passei por isso também. É quando você namora no portão. Se a família não deixa entrar, fudeu pra você. Ou na, do máximo Sim. na varanda. A casa caiu. Não entra na casa, né? Tá ligado? Só que a família dessa moça não deixava nem eu encostar no portão. É. Nem no muro. Nem passar na rua. o né? era escondido. A moça ainda ia acreditando né, no amor tal. Uhum. Sabe, e eu, eu enxergo de Caramba, esperança. Mas a mãe mandar uma dessa é pesada. A mãe hein? é pesada. É né, não Porra. Aí, meu irmão, sabe o que aconteceu? Pegou a menina mandou ela pra Recife. Caralho, pra só poder... pra afastar de você. Sabe aquela história de botar no colégio de freira? Sei. né? Pra poder afastar. Caralho, Entendeu? Isso que... você era visto como um demônio, Eu então, era, sabe? Era mais do É, você... realmente, Caralho. sétima série, sete vezes. Não, não mas é mas uma pessoa abençó... é é Mas não. se fosse a minha filha também, o meu filho, é. eu ia ficar bolado, não ia, não, bola. Você fica uma, uma, uma ah, tirada da cidade? Ca... Não, né? Caralho. é um pouco de exagero. Mas, é, mas rola isso. Mas esse mundo Cê dá não muita quer. volta. Mas esse mundo dá muita volta. Sabe por que dá volta? Ah. E aí eu fui fazer. Como comecei... ser hipócrita, né? É. Não, lógico. Aí eu comecei a fazer stand-up, Danilo, você tem que fazer stand-up. Danilo gentil. Um beijo pra ele, Danilo. Um beijo. Esse é maravilhoso. É, ele que me fez fazer filme, ó. Eu de ator. Tu tava no lançamento do filme, filha cara. da puta, você se revelou um ator foda. Eu me surpreendi com você. Você viu os filme, Bola? Qual que é? Do, do, Da escola, que ele é o diretor da escola. Não, não vi, não vi. Bom pra caralho. Exterminadores do Além contra a Loura ah, do Banheiro. tem que ver essa porra. Não, não, não. Pega não perca tempo, não. Não, tempo não. não é bom pra caralho. É o melhor terror trash que eu já vi, assim. É. Esse cara, eu fiquei em choque. Faço Quando não, eu vi você, não. eu falei pra você no dia. Você vai ele tomar foi, no cu. Ele foi com a esposa. olha que elogio? É? Oh, é. a Ele foi com a esposa dele pro, pro, pro cinema, não foi? O, é, eu fui no lançamento. No lançamento, foi. sabe? E eu nunca me vi, nem imaginei na minha vida. Eu, eu, é uma telona. É legal, né? Oxe, um negócio estranho demais. E outra, sabe aquele banner onde você para pra tirar foto? Eu nunca imaginei na minha vida. É. Aí eu, pra menina de Recife, eu chupa, chupa. Sabe? Não, isso é senta, né? Não, senta. Aí, eu, eu, eu chupa, né? Sabe, eu tinha esse pensamento. Não que eu, eu guardei na boca. Sim, cor, sim, sim. Eu sim. não guardei na ninguém. Quase nada. Aí, que eu, é isso, né? é bobagem. Mas a mãe dela, eu digo... <risos> <risos> Entendeu? Eu, os artistas todinhos, ó. É. Filho da Lensete Bruno, tava o Ratinho, tava a, a E você a aqui, ó. E eu, no meio, ó. É. Ah, é a Murilo mesmo? Couto, sabe? Não é que essas coisas. Eu não gosto de andar com o Murilo, porque. É. né? Tal, mas. É. <laughs> Murilo Murilo Murilo. É, Murilo, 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 Murilo. E Léo, Ai, e Léo, ele é o lindo daqui uns dias. É. Bom, aí <risos> <risos> então, eu... Léo, Léo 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 Léo, Aqui, Léo, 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 Léo. Não. Aí, <laughs> Creu, né? Léo. Aí o que acontece? Aí tava eu Danilo, Raquinho, Pietra, é, é, quem mais meu Deus tá, participou do filme. Eu... É tanta gente bacana. E tava eu lá naquele banho bonito sabe aquele que eu via no filme Sim. que eu via na televisão o Igual pessoal sendo fotografado né? e a imprensa toda em cima olha você passar a sua participação como eu Caralho, Jesus velho. Deus é muito poderoso aí quer ver aí Danilo começou Siqueira tu tem que fazer isso Siqueira a voz é. Siqueira rapaz que é isso <risos> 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 Ô, Siqueira se seguinte passo é, não, não eu... é ué, ué. é mas não faço, é né? Ele nessa, fala assim, né? filme? Não, pô, não é não é não é não é é pô. Pô, Dani. Ô, oh, você que era? <laughs> o Danilo ele podia é. podido <laughs> <puto> do com... <laughs> <laughs> Blow Cara, Mickey. Caralho. Pô, Porra, exagero. Acabou com um O meu amigo, pô. É, o Danilo, sim. Mas desse jeito. E a amizade da ah, é. Amigo bom do Amor. É. É. é, o Danilo foi que me revelou assim. Amigo. Não, o Danilo foi. O Danilo me revelou. Porque. O Pânico também lá com o Vesgão. Sim. Né? Né? O Vesgo foi bater lá em casa. Eu lembro, mas o vesco... É o Leandro. Vesco... O... Ah. Laura grávida, bicho do Henrique. O cara passando por uma coisa da minha casa, velho. <laughs> Depois, mas isso é outra parada, né? É. O, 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 aí pronto, aconteceu o filme e tal. Aí, aí o Danilo fez, Siqueira, você precisa fazer stand-up. Faça stand-up, velho. Oh, dá dinheiro, Siqueira, dá dinheiro. Aí eu digo, bora. Aí peguei um empresário, achei um cara no meio. O cara disse, Oxe, vendo na hora, começou a vender. Aí tem uma casa aqui de show em São Paulo que é do Danilo e do Rafinha baixo. Era, era, era. era, era né? Comedy. É. comedy, Pro, comedy. Aí disse: olha, primeiro show vai ser em São Paulo. É que era o nome? Eu esqueci agora. Comedy Club, não é isso? Comedy Club? Comedy né? Club? Era, Club acho, que era, acho que era. Bom, não lembro. Bom. É, era Comedy. Não aí escuta. É. Aí no, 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 o empresário marcou esse show em São Paulo. Eu digo, meu irmão, tu é doido, começa em São Paulo, começa pelo Nordeste que eu começo o povo. É, começa mais de boa. Não é mais é, devagar. É, é, começa é. em São Paulo. Ele disse, não, o turnê começa de São Paulo, onde tudo acontece e a gente vai descendo. Eu digo, rapaz, meu irmão, aí eu trancado no camarim desse tamanhozinho lá, tava lá o gerente, lá, e eu... Se tomo... cagando. Total. Eu já tava na terceira dose de uísque, Laura, eu pare, Laura, minha mulher, pare. Você aprendeu isso na Globo. <laughs> vai, vai tomar um. <laughs> é. Tava uma eu na na terceira, é. Só o Só que não presta, né? <laughs> aí eu disse aí eu disse, Laura, pare, que você vai acabar esquecendo que você, que eu não decoro nem nada. Né? Você vai acabar esquecendo o que tem para dizer. Aí eu fazia, e como é que tá de gente aí? Como é que tá? Chega, tá chegando gente. Uhum. Aí Laura, tenha né, calma, tenha calma. Não dizia nada. Aí teve uma hora que o cara disse assim, olha, quando uma luz vermelha acender é para você parar, tá? Eu, tá. Eu, ela vai precisar, Acabou. Acabou. Se se despede e tal. Já tá na hora. Não, não insista tal. É, hum, tá bom. Eu disse, mas. perdão Puta que Quando eu abro a, olhar? Cortina, a casa lotada, velho. Aí eu fiz assim. Ô irmão, vem cá. O empresário. Quem é, quem é a próxima atração depois de mim? Disse, Tem ninguém não. Nossa. Eu, que eu, for, eu disse. Foram te ver eu, mesmo. Eu, eu disse, Peraí. Não. Aí eu disse, tá de palhaçada. E quem é que abre? Não tem ninguém não, é tu mesmo, tu sozinho. Eu disse, meu Caralho, Jesus. Caralho, achei que alguém tinha feito antes. Ta... Pois é. Porra. Eu esqueci de tudo, mas Laura, isso é uma praga da peste, a mulher... É bem que Laura disse, eu não lembro mais de nada do que eu ia dizer. Aí comecei, digo, vou começar contando minha história. Né? Eu só, olha, meu, meu nome é Siqueira João, eu tenho uma série, uma série sete vezes, o povo... Caralho. Aí eu vi, que povo besta pra rir. É. Qualquer coisa, rapaz. É. Qualquer coisa, eu digo, eu digo, que negócio bom de ganhar dinheiro fácil da porra. Eu digo, vou roubar o povo do Brasil todinho assim. Aí comece... É, é. é. Poxa, eu digo, o povo não tem o que fazer mesmo, não. Sabe? O povo não tem o que fazer mesmo, não. E caro ingresso, pai. Caro, é. Aí eu digo, sem conto para me ver. Eu digo, rapaz. Casa ele... cheia. É, casa cheia? Eu disse, ei. Psiu. Que é isso? Farinha? Não vão meia Não, meia-meia. Ah, tá, Não é? Farinha, Aí o caso não. Eu quero até se... <laughs> a despesa da casa. Sei que você mandou, né? Pra dar. Tem a publicidade. Do... Eu digo, e tu que não gastasse um odd-off de rapariga? Ué, eu vi vindo da cidade todo dia procurando pelo problema num catais, alguma coisa. Não tinha nada, velho. Ele fez campanha na internet, rapaz. Aí eu digo, isso não vai dar ninguém, essa porra. Eu eu que não ia dar ninguém. Eu digo, isso não vai dar ninguém. Vai ser a vergonha do século. A gente não vai ter mais. Chega lá, seis, seis cabeças. É, primeiro que eu não ia dizer ninguém, que eles ah, não, é cancelado e tal, né? Uhum. O cara, enfim, meu irmão, aí começamos a viajar. Aí fui fazer Recife. Tava, eu tava aguardando o Recife pra última. Uhum. Duas sessões esgotadas. Caralho! Lá no pô. Rio Mar, lá? É. No Rio Mar? É. Não, não, no, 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 no. Eita, como é o nome do teatro, meu Deus? É de um colégio, num colégio gigante que Marista, tem lá. Marista, essas porras? É, é, é um colégio antigo. Tá bom. Hum. Aí o cara chegou, o produtor fez. Produtor, como é, é o é nome dele mesmo? Morreu também. Puta Nossa que pariu senhor Cara, não tem um Eu não faço um negócio não. com você. Não, não é. Não, não. fala que você veio aqui, não. não. Por favor. Fala que você veio porque você quis <laughs> bater na <laughs> porta. Assim, rapaz, um cara, gente do bem, um produto tudo bem. Aí ele fez, queira, eu posso botar cadeiras plásticas por fora, uh -huh. assim. Porque não tá, tá fazendo volta lá fora. Caralho, e interessante que a gente chegou, saiu do hotel, novan aí quando eu olhei. O congestionamento. É legal isso, né? Não, é, mas eu não acreditava pra mim, não. Mas isso é legal, né? É. Isso é legal pra Mas caralho. o legal vai vir agora. Você vai, você vai agora se arrepiar. É. Aí eu disse: Ô irmão, eu perguntei pro meu outro Javan. Eu disse: tá tendo algum evento por aqui? Ou coisa. Né? Outra coisa? Sabe? Porque esses carros aqui, tudo aqui, tem algum salão de festa aqui? Ele disse: é não, isso é pro teatro. Quando tem show aqui no teatro, eles lotam. O senhor tá bem, viu? Porque. Eu disse: é não. Véio. Caralho, isso quer. Olha eu tô arrepiado. E caiu, eu disse, vou pro uísque. Eu disse, vou tomar um. <laughs> eu vou, eu digo, Laura, vou. Laura, tu vai esquecer de novo, porra, eu disse, vou não, eu lembro. Me deu uma rodózinha aí. Aí quando eu entro na primeira sessão, quem é que eu vejo na, na frente Puta. assim? Não, não foi a menina não, não foi, não foi. Mas meus colegas, os bem-sucedidos, os inteligentes. Todos. De frente, os, da, os que sentavam na frente. Uhum. E chamavam se queira de... Tudo que não prestava. De tonto, de besta, de. Se queira, se queira, é, se queira é, um, é um retardado. Tem futuro, não. Olha, sem é futuro. E tudo lá se, na frente. Ei, vai ser meu empregado. Teve um deles, o que tava sentado, vai ser meu empregado um dia. E eu disse, com fé em Deus, você é um bom patrão. Pô, que bom, é. Minha resposta é boa. Sabe, eu digo, com fé em Deus, você é um bom patrão. Você, sou, sou, ah, ah, Deus sou, queira, né? é. Deus queira que. Olha, né? e eu vou dar meu melhor, viu? Eu vou dar o meu melhor. Pode certeza Aí eu comecei, eu digo, vai surgir uma piada agora. Pessoal, eu, eu tô muito feliz de ver meus amigos aqui na frente. Muitos amigos estudaram comigo aqui, me viram. Lógico, que eu for, seguiram, né? Eu bem na sécula, né? Eu <laughs> Mas estou tô muito feliz de revê-los aqui, graças a Deus. Eu tô vendo aqui, não vou dizer nome não, viu? Tá aqui, hoje é juiz. Pô, o cara que manda aprender, manda soltar, é uma maior autoridade. É. Não é sequer é o, um, é o... Um. Eu, Toto Maconheiro, tal, não. Tô aqui também com <laughs> o cara que é secretário de segurança pública hoje do Estado de Pernambuco e uh -huh. né? Estudou comigo. Mura, só pique, é, colheou, hein, meus... poxa, Todo mundo velho. estudou com você. Pois é. <laughs> passou... caralho, é, caralho, é, velho. Eu digo, e siqueira? Eu eu, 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 eu. Vai. Você vê a, a trilhinha? Solta, ma... solta a trilhinha, vai. Maconheiro. Aí, ó. Ei. Aí, ó. Cadê a fumaça? Isso é meu primeiro vai. sucesso. Vai. Vai. É o, eu. eu. É Todo Maconheiro Dá o Anel É o, é é Todo Maconheiro Dá o Anel Agora Vai. yoga, ioga Ioga, ioga, ioga Todo Maconheiro Dá o boga <laughs> Que bom, everybody Ioga, ioga, ioga Todo Maconheiro Dá o boga Agora o Iu, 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 iu Todo maconheiro fuma nu. Yeah. <laughs> no... yeah, iu, iu, iu. Todo maconheiro fuma no... Agora vai. Todo maconheiro tem um isqueiro. Todo maconheiro tem um isqueiro. Todo maconheiro leva amigo pro chuveiro! <laughs> todo maconheiro leva amigo pro chuveiro! Ah, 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 todo maconheiro passa o dia surfando o dia inteiro! Todo, todo maconheiro sufo o dia su inteiro. Zumbido. Todo maconheiro tem um amigo pro chuveiro. <risos> <pai>. <risos> Aí para terminar vai. Vai. É, é, é. Todo maconheiro da um anel. Come on everybody! É. Quem não cantar vai el, morrer aí. É, lá. Todo maconheiro dá o anel. Pra terminar! É, é, é o vai. Todo maconheiro dá o anel. Muito bom! Aê, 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 aê. Aí pra terminar a piada, né? E aí, ah, como papai foi? fuma, tá? Ficou é, triste. Eu não vi a fumaça. Tá fumado <laughs> Não, porque não presta nos instante os caras criam, né? Na é, hora! É. na hora. Aí. Depois que eu elogiei todos os caras, ah, todos os ah, colegas, ah. as meninas e tal. Juízo, Aí eu disse diabo É, aí eu é. disse. Agora é interessante, eu tô ganhando mais dinheiro do que você podia. <laughs> <dito." risos> puta Siqueira, mandou bem, meu. Mas não puta é, não. É, é, é que sabe? claro. Porque os caras estavam. Vim de prestigiar. Olha. Eu vim de prestigiar. Hum. Como eu você sempre acreditei em você. É puta que ah. pariu. Estudei com você. Pô, Siqueira, meu amigo. Se eu eu pô, sabia pô. que você era bom. Ei. Você não era pra. Mas tudo, mas talento. Eu sabia. Talento. Eu já sabia. Todo, mundo, que quer, todo mundo quer dizer que te fez virar o que você é, né? Entendesse? Sei. Rapaz, você sabe que naquela época eu falava isso pra você, que você tinha talento? Sei que não me ouvia. É, é desse jeito. É, não é desse, desse jeito. Jeito. É. Desse jeito. é desse jeito? Desse jeito. É. Tá. Você não era, era pra ter estourado muito tempo, eu disse a você. Eu te falei. Ele quer provar que disse é. tá, Não foi, fulano? Não é. falou é. que você não deve é um Lembra disso que falou eu te falei, que... É. é falou que, se que era, pô, tu era vai porra ser louca. meu empregado isso é não falou é ué, isso Ei, não se sequer assim foi porra louca a gente sabia que tu era ser sucesso oxe ah demorou eu te falei ué, pô. aí aí eu digo mas filho de rapariga <laughs> tu nunca disse nada pai <laughs> <laughs> entendeu eram os caras que já iam para Recife porque é o seguinte lá lá em, lá em Palmares quem tinha uma condição melhor é, é, as, as famílias mandavam já para Recife, para ah, ir pra faculdade, lógico. Estudar. Isso, porque lá em Palmares só tinha, na época, a, é, a, a faculdade de formação de professores. Então, era limitado. Então, quem queria. Engenharia, medicina e. Tinha embora. que ir pra capital. Tá. Tinha que ir pra capital. Então, os caras tinham um prazer em dizer que estavam morando em um apartamento. Oh. Só que a gente imaginava que todo apartamento era de boa viagem. Na beira Beirabá. Uhum. Só que ele vai depois descobrindo, No Centrão lá no. Na casa Rastado, do cacete. É. Entendeu? Mas, mas leva tempo. Leva tempo. Até você entender, né? É o café da manhã do hotel. Eu não sabia que aquilo ali Perfeito. já estava incluso na diária. Eu uhum, não sabia. Uhum. Entendeu? Perfeito. Então, eu fui descobrindo as coisas um pouquinho tarde, mas valeu a pena. Porque se Deus me desse o que Ele me deu hoje, eu teria torrado. Tá compreendendo? Eu não teria nada que eu tenho. E tudo que eu tenho é muito sacrifício, muita luta. Sim. Entendeu? Sim. Eu vim comprar meu primeiro carro no meu nome, eu tinha 42 anos. É tudo no nome dos outros. E, normalmente, o banco tomava. Não sei que porra é essa. Seis meses atrasava, <laughs> o cara quer aqui tomar. Não, né? Que est... merda, né? É, num instante mesmo. Um estante, meu. Porra. Num era... é... instante. Pois é, a pessoa Caraca. não tem paciência, né? O Oficial de Justiça. São é. seis meses. Não pô. é. Ah, outro, por por outro... isso que ele compra as coisas, viu, não, não, é, não é, É. Pô, passou, passou necessidade muito tempo, né? Não, não, não teve brinquedo, agora eu tenho. O banco o não. tomava não tudo, é? tudo Oxe, o banco tomava tudo. E tem um tal da entrega amigável. olha ah, Entrega é. amigável, é. é Queria amigável, uma porra? Aí, né? <laughs> eu disse: olha, a gente tinha comprado um, um Corsa clássico lá em Maceió. Zero bala. Eita, aí sim. No nome dos outros. No nome dos outros. Aí eu paguei a primeira parcela, No alegria, meu Jesus. E pobre tem. Um, o pobre é o cão. O pobre compra um carro, ele faz. Deus vai agir. Com o carneiro na mão, né? É. é. Deus vai agir. Deus vai Ei! Pera aí chuve. Deus é ágil. Tem é Não, nesse caso, uhum. ágil. Entendeu? Não, mas não entendeu que tem que condonação. Ágil é juros, pô. Então, não vai pagar nunca. <laughs> Rapaz, diga isso não. É só então, fazer lá, um trocadilho jogou igual a, a praga. praga é, não, não é doido. <laughs> Ué, então, é, é, Jesus faz logo, epa. Não tenho nada a é é ver com isso, verdade. Então, eu lhe dou saúde e inteligência, né? Perfeito. Pra você pagar suas coisas queira, claro, queira claro. Bem, mas, o é, mas o cara pegar o carnet. Jesus pagar, vai é. agir. Olha, entendeu? Aí eu disse: Meu Deus, me ajuda aí, meu Deus. Ele disse: Não mandei você comprar carro. Eu vi isso, eu vi. Eu não mandei você comprar carro, não tá na época. Não tá na época. Aí fiquei a pé, eu e ela. Aí o cara me deu um programa de madrugada, era Giro da Madrugada. Bom, Deus sabe o que faz. Sabe por quê? Por ser de madrugada, o carro da televisão tem que buscar. Sim. Você não precisa usar o teu. Eu não tinha, então, o banco levou. Então. O banco, o banco levou. É, entendeu? Levou então, o corcinho. É, aí eu. É, ia me buscar. Duas da manhã, eu fazia o programa Giro na Madrugada, Cinco da manhã. Mas em era... Maceió, Maceió, Maceió. Maceió, Maceió. Aí pronto, foi lá quando começou o negócio bom. porque eu era repórter. Eu era repórter. Eu vivia em porta da de delegacia, ML e tal, sabe? Carreguei, Caralho. carreguei, oxe, trabalhei, ajudei muitos caras do ML. Ajudei muitos caras do ML a pegar corpos, sabe? Porque os, os pobres, dois caras só para pegar e às vezes lá embaixo o povo veio de matar, deixando na beira da Sim. estrada, não, jogava na cara do cacete, sabe? Os coitados desciam aquela bandeja barranco, de mortos, é. aí eu ia lá embora. E outro, eu era fumante. E normalmente eu olhava no bolso do morto. <risos> aí <risos> eu digo, ele lá no céu não vai fumar no inferno. Ele vai. já levou é, fumo, né? Já, pra quê? É. é sabe? Então eu, eu, eu peguei muito cigarro de morto <laughs> <vou mentir. risos> e <Sabe>, é. <laughs> Puta <laughs> que não é eu. Eu não, Você não tem mais apego, é, né? Eu, não, eu, eu liso, eu tava sem é. dinheiro, bola, bola, eu sem eu, eu Não, liso. imagino. Eu vivia pedindo um cigarros amigos. Chegava uma hora que o cara fazia vergonha, fazer. Meu irmão, isso é vício é, tem, tem, tem quem, quem tem seu vício que mantenha. Ah, Tirava é. uma onda, sabe? Eu, para mim, uns um tem gente que negava. Negava. Sim. Fila pra caralho, Eu pedi cigarro uma vez na vida quando eu fumar uma molequinha. É, eu peço direto, né, velho? Anos, <laughs> eu cheguei pra um cara, na praia, nunca vou me esquecer disso. E o um tio fumando, foi puta, vou pegar um cigarrinho, né? Eu falei, você podia me arrumar um cigarro? Ele falou, cada um sustenta seu vício. Pronto, era essa Eu nunca mais virei. Ah, total não, falta de generosidade. Nunca não, total, mais pô, O cabo tem que ser. Tem que ser. Tem que ser é, não, tem que ser muito. É, o fumando tem não que filei, ser né? Não, não e nunca. mais. Teve, teve, é, teve um, teve não, um. Não, você, se ah, negam cigarro e água. Quer ver um? se nega água, mas não se nega no, no tá cigarro é verdade, é verdade. olha, você pode dizer que não tem água mas cigarro, se você tem, você tem que dar não, não negue não, que morre Oi. <laughs> teve, um, teve um que eu pedi um cigarro uma vez na praia também, na praia, lá em Tamandaré no Pernambuco, praia é lindo aí eu, o cara, eu vi a carteira de cigarro assim eu, irmão consegue um cigarro desse aí pra mim? aí ele abriu o bolso e fez dá não, só tem 19. caralho porra, só tem 19. Véio. Cusão. Outra, Cusão. Outra vez que eu me arrependi. Cusão. Eu no estádio de futebol, velho. Sentadinho vendo o jogo do Palmeiras no Pacaembu. E o tiozinho da frente, pai. Ah, é a hora, né? Falei, ah. amigão, me arruma um. Oh, lógico, pegou assim mesmo continental sem filtro. Ave Marigo. Meu irmão. <laughs> Ei, eu dei dois tracos, eu tava vendo 70 jogadores no <laughs> <de> campo assim. Tonto <laughs> pra caralho, é, bicho. É. é não. Eu falei, mano, como é que você fuma isso, né? É. Mano? é. é. Meu Ai, avô meu, é, meu avô céu, era. Bicho. O apelido do meu avô era Continental. O negócio é, maldito. E por isso que ele cuspia. É. sem filtro é, aí. Não, porque perigo. os feios gostavam de mastigar é, aquilo. Gostava. Como rapé, é, né? É, tá, é, era o prazer é, de estar tá mastigando e é, cuspindo. Né? É, puta, é, nunca mais. Mas é, minha é, terrível, vida, é terrível, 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 é terrível, é. é terrível. Nossa senhora. Só pra terminar a história do teatro, ah, tá, tá, do vai. teatro. Aí o pessoal tava lá na frente, todo. Sentado. Meio que assim. Aí quando eu termino, aí vamos pra sessão de foto. Meu irmão. O mais gostoso não foi nada. Foi o pessoal da segurança do teatro dizer assim: olha, a gente não vai esperar mais, não. A fila tá quilométrica, assim. Exagero. Sim, não, mas tava tá muito grande, grande. Tava grande. A gente não vai esperar, não. A gente vai fechar o teatro. Todo mundo quer ter uma foto com, uma foto com o senhor. Quem é que o viu? O... Os colegas. Na primeira fila. Como é que é? Os colegas. Os colegas. Ah, que delícia. <laughs> que delícia. <laughs> Bola, carioca. Sabe o que? Melhor que Eu não precisei sim. dizer nada. Eu não precisei dizer nada. É gostoso. Sabe, eu disse, como é? Eu disse, como é? Eu disse, você não vai fazer isso com o meu público. Jamais. <laughs> com Jamais. os meus fãs. Dá mal o pessoal da primeira fila, pô. Não. Vou atender primeiro eles, que são VIP, <laughs> mas meu público, não. <laughs> meu irmão, eu não aguentava, era mais. Gente. Graças a Deus. Gente, eu digo, vamos tirar foto com todo, com todo mundo. mundo. Sabe o que é? Demoramos a fazer um nome e na hora que é. fez virar as costas? Não, não. De, de jeito maneiro. Você não é nem louco. A, não é, não? Carinho e amor pra todo mundo. Eu chego no aeroporto do Brasil inteiro, graças a Deus, graças que a bom, Jesus. Siqueira, aeroporto porra. faz. oxe, é o Siqueira, sou eu. O senhor faz um vídeo pro meu pai, eu digo, homem, agora. Daqui que ela acha a câmera, porque desaparece, é, né? É. So, só um minutinho. Aí limpa, vamos limpar, né? limpa uhum. aí, Acha onde é que tá? Aí eu digo, eita, peraí! Agora, eu espero com o maior prazer. Sabe por quê? Ô minha filha, traga um cafezinho daqueles. <laughs> tão bonzinho, moído. Quer um hora. cigarro também, pra Deus, você ficar Deus melhor? Deus me defenda, minha <laughs> Deus me defende Ei, depois, ei! É o, é o vou, eu vou pular pro do, do, do assunto do infarto logo, né? Já, já tocamos nesse da Ah, Que aí você brilhou. Foi aí. O mal que vem pro bem. Deus sabe o que faz. Deus sabe o que faz, né? Não Foi é? onde eu te conheci. Todo Exato, mundo te exa conheceu. É. Exatamente. E eu, eu não tinha nada, eu não tinha rede social, eu não tinha Você tinha esse programa em Alagoas. Em Alagoas. Como é que eu... era o nome do programa? Plantão Alagoas. Plantão Alagoas. Aí você já virou apresentador. Mas não foi tão assim, Mas não. Mas você já era o regaço já. Como é que é? Já era o não. Esse sucesso. Não, quem era... disse? Oxi, menino, eu tava começando o um negócio lá. Tá. Porque eu, eu era repórter, filho, eu era repórter. Você contou, é. Aí fui pra madrugada, o dono, Juca, Juca Sampaio, Deus o tenha, morreu. Puta que pariu, meu. <laughs> Tudo mundo, Caralho, mano. velho. Vocês estão fodidos viu? esperto. Meu aí. Deus! Alguém vai pro saco daqui, velho. Deus o, <laughs> <vive>. Deus <laughs> Deus o <laughs> livre A Juca disse: vou lhe dar um programa de madrugada. Eu disse, de madrugada, Juca. Porra. Isso é. E vou, vou lhe, lhe... rogar uma. É. <laughs> <laughs> de madrugada, Ei. não. Um programa na TV aí, de madrugada. A tá. giro da madrugada. As câmeras eram travadas, não, uhum, não, não tinha o câmera me, é, é, Eu tinha uma, uma tela onde eu lia o que chegasse, de informação, e alguma coisa que o repórter captasse durante o dia. Eu jogava. Tinha tipo um cara lá que dava o play. Aí fiquei, fiquei muito tempo no ar. Ah, ah, aí ver a igreja, comprou o horário. Tá. Eu digo que isso é uma peste. Não. Pô, me fodi, eu me fodia. E pegando o corpo, sabe? Tanto uhum. legal. Aí um apresentador. Do, durante o dia do programa Plantão Alagoas, acabou decepcionando os donos. Qual era a emissora, ou? É, era, na época era. era afiliado. É, ou não? é TV Alagoas, ela é, é, virou agora TV Ponta Verde, né? TV Ponta Verde. Era afiliada do SBT. Ah, tá. É. Acho que continua, na né, filha do SBT. Não, não lembro. TV Alagoas, enfim. Tá. TV Alagoas. Tá. E o, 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 o dono da emissora, ele se, ele se, se decepcionou com o atual apresenta o apresentador que tinha lá. Aham, se decepcionou. Aham. Por quê? O, o filho. Do, do dono sairia candidata a vereador. E o apresentador saiu na frente, dizendo que saía candidato, que deu, já, já tinha. Ah, passou, passou. É, a um perna. passo antes. E Magoou, é. magoou, o realmente magoou, o, dono, magoou. o dono magoou. Só que eu recebi esse recado meia-noite. E em 14 anos de emissora que eu tinha, eu tinha falado com o dono da TV, o, o seu Eugênio, duas, três vezes ele Pouquinho. é muito trancado, ele é muito trancado, ele é muito empresário, o cara é muito ocupado, ele vive viajando, ele é o cara muito. Uma barba abençoadora. É, né? é, é um gênio. É eu muito... gênio. Tá, ah, eugênio é Sampaio. É um gênio. É o um gênio. É um gênio. É fácil ah, foi um trocadilho. Eu, é. É, entendi, entendi. Obrigado, minha flor. Deus abençoe, viu? Isso aqui é uma delícia. Bom demais, uma né? ah, riqueza. Você cara, vai levar um quilo. Limpa, purifica e emagrece, né? Isso aí é Bom demais, bom demais. Se passar mal mais tarde, me. Poxa, que conversa <laughs> da peste. Ah, escuta. Aí o, o, seu, o seu Eugênio Sampaio ligou pra, pra Laura porque o meu telefone já tava desligado. Era muita cobrança que eu recebia. Não vou mentir. <laughs> deixava desligado. Eu deixava desligado. E tem cobrança meia-noite, velho. É mesmo? Tinha. Oxi. Caralho. Ah. Essa parte. Vai tá, passar, não chama nada. meia-noite. noite é, Não é? A Giota toca é. Toca pra caralho. Hoje, é doido, a é o Como. É, é. agiota a Giota de Catimbozeiro. Você só é, Você fala, é manga tudo, mas disso é preciso, né? Né? Vamos lá. Os amigos esquecem de você, mas o agiota De nunca, jeito nenhum. Nunca. Eu peguei um com Alzheimer, que deu em mim e esqueceu. Sabe que eu tinha. Cura pra... até Alzheimer do cara. É, né? é. Mas vamos lá. Caralho. Vamos lá. Aí... <laughs> aí, meia-noite, ele ligou. Disse... Siqueira. Aí disse, não, é Laura. Eu Eugênio Sampaio, eu quero falar com ele. Aí disse, eu disse, Eugênio de Sampaio. é não. É alguém espaçando por é cobrança. -dele. Disse, é ele. Não é ele. Ninguém. 14 anos de emissora. Três vezes o cara falou comigo. Vai te ligar meia-noite? Meia-noite. É. Eu digo, é alguém espaçando por ele. É cobrança. descobriu o número novo de Laura, é. né? Aí ah, eu, Alô? É o gênio, rapaz. Eu. Aliviou. Deixa sentar. Não é cobrador. Pois não, seu gênio. Tem terno, gravata. oxe, meia-noite É um enterro. Pra eu cobrir algum velório pra eu estar presente, né? Uhum. Ao vivo. Algum... Eu disse, seu gênio, não, mas arrume. só mais pago de não. Meio-dia, amanhã você começa a fazer o plantão Lagoas. Você tem Nossa, um mês. Véio. Um mês para dar audiência. Se não der, tá fora. Demitido da emissora. Eu disse: e o que foi que houve com o outro apresentador? Não, não dá mais, não. No outro dia, na casa do pastor. Duas caras depois da minha. Ô é, pastor, a... é. você é. me presta com o filho. Primeiro você pede a Bíblia. Não, não. Foi pegar é. é o pé é. do pastor. Foi. Esse pastor morreu, rapaz, o bichinho. Ah, não, <risos> não, <risos> não. Eu tô. Eu <laughs> tô. Meu Deus, <laughs> Deus. Caralho! Cara, é <laughs> é eu fui. só, o cara te dá oportunidade e toma no cu, velho. Eu fui, eu fui. Eu vou, oh, eu, eu, eu mas meu... você. Não, não, não. A gente não deu oportunidade, não. Deu ah, oportunidade nenhuma. Que é, é, que é, que é, é quem dá a oportunidade a ele. Caralho, Siqueira. Eu fui pro velório dele, inclusive, sabe? É, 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 o terno dele. Né? Não, aí eu já tava, já tava com um terno bacana e tal. É. A mulher dele agradeceu muito na época e tal. Agradeceu, é. agradeceu? Não, assim, porque eu... Porque eu, eu, eu Agora é muito... ela vai saber o porquê. É, mas... <laughs> Aí cheguei lá e disse, pastor, é, tô numa situação e tal. Aí, ele me arrumou, me deu a gravata assim. certo? Essa aqui. Vá trabalhar. Poxa, cheguei lá tremendo, velho. Com medo, imagino com puta que pariu. Aí vamos lá. Vinheta no ar, eu entrei, pedi a Jesus Cristo proteção, orientação, inspiração, inteligência. dos meu Deus, esteja comigo, não me abandone, não. A guerra começa agora. Aí comecei. Passou 30 dias ele calado. Eu digo, a peste é quem vai relembrar ele. Vou ficar calado também. É, é. 60 dias, um ano. E sei lá. Com um ano, aí eu vou na sala deles. Seu Jânio, o senhor tá gostando? Depois de um ano. Um ano perante a nosso senhor. O senhor tá gostando, tal? Tá? Não. Isso, lógico, eu disse lógico, senão o senhor não tava no ar. Eu disse, é porque eu conto no ganho no salário de repórter. Eles não digam uma coisa dessa, não. Eu disse, mas não se preocupe não, tô reclamando não, viu? Porque o meu medo era perder o espaço no ar. Uh -huh. Eu tava ganhando salário de repórter, mas eu ganhava e os mechãs. Ah, tá. Aí o mechan Salvava a pátria. Meu irmão. Já tava comprando o quê? Comprou o quê? já primeira um coisa poche. que tá Espera aí, é, meu amigo. Laura responde: qual foi a primeira coisa que eu, No primeiro salário, primeiro cachê que eu recebi, e a gente correu juntos pra comprar o quê? micro Micrônico. Um no micro -ondas. Era minha tara ter um forno no micro <laughs> e, e, e os, os pacotinhos de pipoca pra fazer na Puta, hora. Puta, você é bom demais Sabe? Quê? Eu Agora vi tá na casa. do coração. porque <laughs> tá <no> caro <laughs> Hum. Eu vi na casa do povo, né? O forninho na, na cozinha, eu digo, ainda vou ter uma porra dessa. <laughs> é televisão de cachorro. É, eu sou, ainda vou ter. E, eu quero daquele que tem um espelho. Sim, bonito. Bonito. Os vinox. Aí eu... A gente já tinha comprado uma CG... Oh, ah, caralho, sequerão, aí não sim. É não, o banco não tomou? Não. não. Essa aí eu foi à vista, porque oh, eu os Aí, sim, aí, aí sim. passamos lá no supermercado, compramos um micro-ondas, a caixa eu e Laura. A aquela que, da da... que felicidade. Alegria mais do mundo. Você sabia que tem horas que eu penso assim, ainda era mais feliz quando, quando, quando tinha pouco dinheiro. É. Era mais feliz. É. É, a tua conquista é muito uma muito não melhor, é. é. Entendeu? É. É. Aí eu disse, Laura, agora vamos comprar uma televisão boa pra sala. Uma televisão boa. Pra você me ver bonito. Amor. É, lógico, né? Eu lindo desse jeito. Sim, a bichinha é. já te <laughs> mataram em mim, né? <risos> <risos> Todas elas <laughs> só essa <já sacaram, risos> cara. <laughs> velho. é, Eu tô ligado. É. Aí, fizemos uma feira. Enchi a geladeira, velho. Oh, delícia. Puta Aí se caramba. ajoelhou eu e ela. Comprou pera? Não, não curto, não. Não gosto, não. É. Tá. Não, mas só o fadinho encher pode ir Só pra mais. estragar mesmo. E, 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 e a geladeira eu comprei, uma daquela que, que. Só pra é, olhar a porta dupla? Puta, é um... grande. E outro, o cara disse essa aqui é frost-free. Puta, Fu... que pariu! Porque... Side by side. Meu irmão, eu enchi, side by side. Eu enchi de uhum. carne, frango, sabe? Uita Aí eu, eu, e Laura, a gente, a gente tem esse costume até hoje. Até hoje a gente tem esse costume. Toda vez que a gente chega do supermercado, a gente se ajoelha na frente da geladeira e agradece a Deus. Agradece, <laughs> que beleza. Foi pau, velho. Foi beleza, Siqueirinha. Pô, que bom, cara. Foi pau. Teve um cara lá chamado Max Palmeira. Ele é dono de uma faculdade. Ele fez a feira da gente várias vezes. A minha, a minha, ele chegou lá em casa e fazia assim: posso pegar uma água na geladeira? Eu digo, não, eu pego. Mas não era, era pra ver o que hum. ele tava faltando. Entendi. Aí ele Puta ia, cara a gente boa, cara. Mandava Porra. o cara comprar, encher a geladeira. Aí disse, água mineral, de monte, velho. Botijão de gás, dois. Oh, que bacana. Aí eu dizia, vamos embora, não mais não, maçã. só, disse, você vai ficar. Você vai ficar, maçã, você vai passar. Max Palmeira. Aí minha filha passou na faculdade, no vestibular. E eu disse, meu Deus, como é que eu vou pagar o vestibular da minha filha? Ele disse, os documentos dela, bora. Minha filha fez faculdade, você não pagar um real, nada. Se formou advogado hoje que é minha que advogada, que é, que advogada, que é que minha orgulho. advogada, o marido dela também advogado, me deu duas netas lindas. velho A nossa geladeira parecia no início de tudo, sabe uma boate, só tinha fumaça e luz. <laughs> Não tinha mais nada. Parecia nada. geladeira de ME. caralho, condomínio filho. novo, sabe, loteamento. Uhum. Sabe? Ó, já tem luz, né? E água. É o que tinha. Aí tu não tem nada pra comer, não. Cortaram tanta água, tanta energia. Nós mudamos de casa 13 vezes. O dono da casa dizia, eu não quero ser morador aqui mais, não. Eu não conseguia pagar o aluguel, não. Eu não conseguia pagar o aluguel. Eu disse, minha filha, vamos mudar. De vamos novo ao eu outro falo, canto. vamos mudar. Mas por quê? Não, o bairro tá muito violento. <laughs> Turma tá braba aqui. E aí... Caralho, Siqueira. Aí comecei a ganhar os cachês. Depois que ele fez a fila de voz, a CGzinha. Né? Lógico. <laughs> Comprei a CG, né? Comprou o microondas. O microondas, ondas geladeira. Aí, é... aí começou a melhorar, melhorar. Aí ele disse. É... Ah, você foi reclamar do salário, né? Do, do Não, repórter. reclamar não deu. Passou como tal. Exato. Aí ele fez. Oxi, e você ainda tá ganhando salário de repórter? Eu disse, mas não tô reclamando, não. Tô satisfeito porque tem os cachês. Não! O certo é seto. Aí, vamos ali. Vamos falar com o Léa. Léa era do financeiro. tá Aí ele foi e eu disse, meu Deus, o que, que não causa demissão, né, Jesus? Aí ele fez, Léa, esse querendo ainda tá ganhando como repórter. Eu disse, o senhor não disse nada, seu gente. Mas, rapaz, mas não precisa dizer não. É meio óbvio, né, ser é apresentador agora. Veja né? aí um ano de... Meu irmão. Disse, Pronto, isso era uma terça. Na sexta-feira você vem a receber. Eu nunca tinha visto tanto dinheiro na minha vida. Eita! Ah, é, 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 é. Olha, foi uma alegria tão grande nesse mundo. E tem mais uma. Tem mais uma dele. Aí eu, eu vendi a moto. Fiquei a pé um tempo. Aí eu tava sentado lá fora do estacionamento. Tirei o sapato. Não vi que o carro dele tava lá atrás no estacionamento. E ele era muito ignorante. Mas ignorância do bem. Eu fumando. Normal. É, Os dois eu, eu fumando. Você dando uma descansadinha? Oi? Ele era bruto. Ele era bruto. Não é bruto. Não é bruto. bruto. bruto, bruto. Logo, logo. É, bruto. Aí... Eu vi um, um som de carro do motor a diesel chegando aqui, do meu lado, O eu disse. É Jesus, ele, que não é seja ele. ele, meu Jesus. Aí ele baixou o vidro e Tá fazendo o quê na minha televisão essa hora? Eu estou esperando uma carona pra ir pra casa. Eu, disse, eu não acredito não. Ele encostou o carro. Calça o sapato que eu já vi que você tá descalço. Botei o sapato. <laughs> Botei o Caralho. Sapato. Apaguei o cigarro, que ele não queria ninguém fumando. Joguei o cigarro. Engoli a fumaça. Que a gente acha que fumante. É, não é, é. É. desfaçou tudo, né? Ali. Pra faca Não fica é. Cheiro, é. Não fica não cheiro fica nenhum. nada. É. Aí ele foi, chamou o Newton. Disse: Newton, não quero apresentador meu pedindo carona ou esperando carona aqui de jeito nenhum. Eu quero ele de carro. Compre um carro pra ele. Nem Isso numa sexta-feira. Eu passei a sexta à noite, sábado, domingo, imaginando modelo de carro cor. Ano. <laughs> Acredite, perante a Jesus. Aquele é, porra, quem não ia? Quando fui na segunda feira sete horas da manhã, eu tava na porta da televisão. Aí, Newton, oxe, que peste tu tá fazendo tão cedo aqui. Senão, o negócio do Cádiz. <laughs> <laughs> é, Aí, assim. <laughs> Ele mandou comprar. É, é. <laughs> aí ele disse: E tu não comprasse não na sexta-feira? Era pra ter resolvido sexta-feira. Mas, homem, por que tu não me disse? Né? Que eu tinha comprado fiado. Mas eu disse: não, não. Aí liguei pra um amigo meu, ele trouxe um palho vermelho, é? Chique. vidro elétrico. Vermelhão. Coisa Pô, linda. Ferrari, cheirinho de. oxe, novo. Gostoso! Mas usado, usado, não entende Sim, usado. mas usado. não a pagar. Aí eu mostrei o carro, a Newton olhou. Falei: rapaz. Tu vai querer isso mesmo, ué? Eu sei, me respeite. O carro tem ar-condicionado, né? Vida elétrica. Vida elétrica. É. porra, trave elétrico. Não, se você quer, vem, é o senhor que é o dono. Aí, passou o cheque. Aí o dono da televisão. No outro dia chegou, tava no escritório dele, aí eu cheguei lá. Doutor Eugênio. tudo bem? O senhor pode me acompanhar até o estacionamento só para eu mostrar? Mas, diga, diga. Aí eu. Eita porra! Quando ele olhou, eu falei: Que merda! <risos> <risos> Mal gosto! Que bosta que você fez! Sim, rapaz, como é que tu compra uma bosta da. Eu olhei pra ele assim, rapaz. Eu não acredito que eu tô ouvindo, não, velho. <laughs> não tem nem peso. Aí né? ele deu as costas, ele deu as costas e foi embora. Deu as costas e foi embora. Eu disse: Mas rapaz. Acho que ele não gostou, né? Eu não, aí passou um tempo. Aí eu comprei um gol zero no plástico. É, lingou Bolinha, bolinha, pra, pra, prata. Lindo demais. Maravilha. Aí eu disse, agora. Agora eu vou reparar. É, agora agora, agora eu cheguei Eu lá do do lado do carro dele. Ele carro de reportagem, é? Peraí. É, é, é. Aí eu. eu, eu disse, por favor. Doutor Jânio, oh. diga. Eu disse, Pobre é uma merda. Meu <laughs> Pobre é uma merda. Se contenta um bosta. Eu só quero que eu compro o é Uma Ferrari. É? Caralho. Poxa. Aí foi quando o GG, o filho dele, que é um. GG, um beijo. Um beijo, GG. Lá em tá massa? vivo? Ó. Tá. Ah, que bom. Por ah, enquanto. Né? Por enquanto. Arido, é. Passou o documento pra ele? Não. <laughs> tá esperando. Não, o GG chegou e fez... Se eu vim. É, papai. Pediu que eu passasse minha pageiro pra você. a full, tal, bonita Caralho, tal. Caralho, meu. Aí eu disse, velho, eu não quero, não. É um carro de manutenção cara, pneu caro. É. E eu não vou aguentar, não. Passou uns tempos, foi quando eu tava no hospital, a mulher dele disse: Ele ganhou sequeira naquele dia. ele ganhou ele naquele dia. Siqueira, não, eu vou prefiro ficar com meu gozinho. Tá pago. E As eu posso tudo manter. Serve manutenção barata. Ele disse: é um homem, viu? É um homem de bem. E ele disse pra mim: você não pagava porque não tinha dinheiro. Você era mal pagador porque não tinha dinheiro. E não tem mal pagador sem dinheiro, não. É, é verdade. Diga aí. É verdade. E é. esse cara, quando eu tava no hospital, ele é a mulher dele, hein, Laura? Ele é a mulher bom, dele. O que aconteceu com você? Você tava brilhando já na TV lá. Já, já, aí já. Aí você teve um infarto. O zóio de peteca, né? peste em cima de mim. É, meu é, filho. É, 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 é. Zóio de peteca, é, é. É. Oxe, aí... De a, a, é, é todo foda. mundo que morreu que te ajudou tava querendo <laughs> você. <laughs> e era a gente, hein? Não, Caralho. A, a, a primeiro primeiro foi em fato, foi, Primeiro foi em fato. Foi o dentro. Eu foi quando eu engolia a dentadura, não foi? A primeira. <laughs> que isso, cara. Como você foi você engolir a dentadura, irmão? É o seguinte. Eu usava uma dentadura, uma chapazinha. Uh -huh. E tinha um metal, né? Assim, o um arco. Tá. Aí ela, ponte, quebrou. ela quebrou. A ponte. famosa ponte. A ponte. Aí ela quebrou. Aí eu botava. Encaixava um encaixava. Aí ali? eu encaixava, dava pra fazer tá. o programa, eu left, right tal. Só que aí eu peguei. Eu adoro pão sem nada, pão sem manteiga, eu gosto do pão sequinho. Pão puro. É, aí eu peguei o pão, comi. E quando foi mais de umas horas depois, eu disse. Eu passei a língua, tava aquele. Aquele não buraco vazio, se aquela sentiu. janela aberta. É, é, não aí, sentiu aí, nada. É, aí eu disse. E eu, eu guardava em muitos lugares diferentes o, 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 o net. aí eu olhei no carro e disse: vamos montar. Tá. No caramba. bolso? Não tá, ué? Não no bolso. É. Guardar, Porque eu guardava pra não perder mesmo. Oi? Esperei o cachorro fazer cocô? Esperei o cachorro fazer. não foi? O, o cachorro chegou a cagar um dentro meu, não foi? Eu não tô brincando, não. Eu não tô brincando, não. Ele, ele comeu. Aí eu, eu fui lá da pula, sabe? sabe? Ai. o cachorro dava a cagar. E eu, eu espero aquela filha da puta cagar? Porque eu sabia que eu tinha bonito pra, é, é. pra pegar o beijo. É, lógico, não rode, Caba, safa, e bosta. botou na boca. Poxa, <laughs> eu chavei. Ah, <laughs> Entendeu? Aí eu digo, tá Você quer sustentar. Boa, boa. boa. Ai, Homem é, preocupado cara. com a ecologia. Né, não, não? Opa. Aí o que acontece? Aí eu, usando desse jeito, aí engoli. Engoli. Meu irmão, aí na segunda-feira, terça, é. quarta, quinta, na sexta, uma dor, uma dor, uma dor. Aí eu corri pro hospital, não aguentei. Aí Laura chegou depois, ó, e eu enganando a médica, porque eu tenho um pavor do hospital, pavor, pânico. eu já fugi de quatro hospitais, quatro. Caralho, Já, cara. com soro, com tudo. Eu já arranquei o, o, aquele, como é o nome daquele... Cateter. Não, tem um outro nomezinho. O acesso. O acesso. o acesso. o acesso. Sabe? Eu já... A mulher, ei, o Acesso eu é sabe? <laughs> sabe, deixei rastro de Caralho. sangue nos uns quatro hospital, aí nesse, nesse, nesse hospital que eu cheguei lá a médica fez, ei, faça uma ressonância não veio? É? Uma ressonância aí o cara foi comigo, me acompanhou aí, <laughs> nasceu um fez, dente aí, né? aí assim, aí, eu, aí quando ele terminou, eu, ele terminou o exame, eu disse, irmão, seja honesto comigo, seja honesto tu acha, que, dia, que, eu, é o que você viu aí tu acha que dá cirurgia? Olha, eu não posso me meter, não, mas eu acho que deu. digo, diga onde é a porta de sair daqui por aqui. Já que eu já vou. É, aí ele fez: olha, eu também não posso, não, mas é ali. Saindo daqui é ali. Oxe, é olha, estacionamento eu digo, nada. É mesmo? É, é mesmo. Eu, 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 eu vou tomar remédio, até essa não, porra sair. não é aí, Quando eu pego o estacionamento. Mas é bem louco, hein? Eu, aí Laura corre atrás de mim, e o segurança. Pegue ele, pegue ele, pegue ele. Aí eu, eu já na portaria, eu sem carro, sem nada, ué. Eu, pegue ele aí, tá fugindo. Aí o segurança, ei, eu disse, me Então, me Você não pode, não, meu amigo. Você vai morrer. Vai morrer. Aí pior, não foi nada. O médico, bem novinho, né? Chegou um médico bem novinho, novo, novo, novo. Lembra o nome dele? Doutor Ítalo, né? Doutor Ítalo, e ele é brincalhão, doutor. Aí eu deitado lá, quando eu comecei a ver minha irmã chegar, minha filha chegar. Isso, aí eu disse, eita, peste. é mais sério do que eu imagino, né? Aí, doutor Ítalo, um cara novo, médico novo, só quem. Ele, ele mentiu pra mim, na brincadeira. Uhum. Aí eu disse, doutor, eu posso fazer duas perguntas pro senhor? Aí ele disse, diga, Siqueira. Diga, Zé Eu deitado, ó. Qual é a idade do senhor? Ele disse, 22. Eu disse, eita, pô, um residente. Eu me fodi fudi, né? É. Eu, mas não, não tinha médico com 22 anos. Eu, mas eu fiquei com medo. Aí eu disse, doutor, eu posso fazer a segunda pergunta? Você pode. Já morreu alguém na sua mão? Isso é, um, <laughs> é, isso é um estranho, <laughs> Jesus, que não seja no meu dia, né? Que não seja a minha hora. <laughs> não é. Aí quando eu fui para <laughs> cirurgia, quando eu acordei, meu irmão, ué, uma bolsa de colostomia. É. Aí eu sou, irmão, para que esse saco aqui? O, o enfermeiro, o médico vai lhe explicar. Aí eu só que fazia uns pisos, é pum. Aí Laura abria, é bexiga. A, a Laura abria a, a bichinha. Tadinha da Laura, hein? Meio irmão. Ela ficou loura sempre assim por causa dos peitos. <laughs> é, ela era amônia. Ela era amônia. É, o cabelo. Oxigenada é, a, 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 a é é pura. É, amônia pura. Amônia Sabe? pura. Aí a bichinha abria e fazia. Cocorro! Não, e o cocô? Não, cocorro! Caralho! E o cocô? Eu fazendo no cocô, é. Caia as bolinhas. Parece uma cabra. Tá dentro do saco. Aí eu, eu, eu participando de reunião de negócio, velho. Com, com o saco aí, do nada. Aí, aí, aí todo mundo. Meu irmão, tá dentro do saco, meu irmão. Pelo amor de Deus, eu entendo. Aí, não, ele, ele fez uma colostomia há pouco tempo, tal, uma bolsa. Aí eu usei essa bolsa seis meses, velho. Caralho, esse que? É terrível. É terrível. E outra, viu? Pra reverter, o cara disse: Olha, é possível que não aconteça essa reversão, né? É um perigo. Você é, tem que ficar com a bolsa é, pra sempre? Poderia. Poderia. Caralho. Entendeu? E o interessante não é nada. Eu passei seis meses sem usar o caneco. aí eu disse, Sem usar o caneco. É. Aí eu. Disse, Você chão, usava o caneco? Não tinha como usar, não. <laughs> aí sabe o que eu fiz? Aí eu fiquei curioso. Eu assim, Meu Deus. Seis meses sem, sem fazer cocô, sem soltar um peito. Aí eu disse. Se o urso caga depois de seis meses, por que, que você não vai cagar? Mas eu não sou urso, né? É, eu, é ué. Aí eu, não, aí o eu disse. Você é não é tá o urso tá é um princípio, Fernando. Mas eu botei o mesmo princípio. Ah, mas peraí, meu irmão. Até a vez é. do uso e de desuso, você perde o negócio. Sim, mas peraí, vamos lá. Aí eu disse: eu vou fazer o teste. irmão, botei o dedo, né? Aí, eu vi, aí cheirei, meu irmão, suvaco puro, sabe? Cheiro de suvaco, <laughs> Sim, sabe? Só suor, só suor. É. Eu dei, eu disse, disse rapaz. Aí pô, aí, e o médico, aí quando o médico Ai, ve, rever, fez, reverteu, aí ah. disse: Olha, você tem 24 horas para fazer um cocô. Se não, volta pro hospital. Que não, não vai ter que Oxe, mexer de novo. Meu irmão, eu botava a mão, o banheiro era pequenininho. Eu botava a mão assim nos azulejos assim. Meu Deus. Me ajude a cagar. Me ajude, sabe? Aí quando... Interessante que quando começou a sair... A alegria, né? Meu irmão, não, estranho. Eu nunca mais tinha usado. Ah, é verdade. Parecia que estavam botando pra dentro, ué. Aí eu... Aí, escute. Aí eu disse, meu pai eterno, que... Né, que... Que sensação desgraçada, sabe? Aí eu, aí, aí eu digo, saia logo, saia logo. Né? Aí, e o pior que tava demorando... E ele crescia, ele crescia, ele tomando uma forma, né? E eu assim com a mão. Aí cagando foi... e olhando. É, aí quando falei, boft Eu disse, graças a Deus, meu Deus. Aí eu tirei uma foto e mandei pro doutor, doutor! Caguei! Caguei! Doutor... É. O é. médico, parabéns! É. É. Que loucura Essa foi a primeira Tudo com a de uma ponte De uma ponte Diga aí imagina. deve tu... ter enganchado lá, irmão Foi não. É, Segundo o médico é, é, como é, Se eu não tivesse tomado laxante Eu tomei um laxante escondido de Laura Pra ver se Ah, se descia É Só que foi pior Porque tava virando o bolo fecalzinho, né Já tava Ia virar cocô Ah, ficou mole, desceu rasgando Desceu rasgando, feito um azol Puta tá, merda Aí já tinha gases Então tem que fazer a cirurgia Lavar tudinho Entendeu? Caralho, Aí vê bem, aí passou essa parte, né, beleza? Aí quando foi novembro, aí eu lancei a campanha do maconheiro. Tá. No programa. É. Do nada. Fernando, Nando, o cara do som bom, mix é bom, pegava no ar, sabe o cara? É. Sabe aqueles caras... do rádio, mesmo? Aqueles caras de. Do rádio. De ponto, ponto. Aí Nando. Machafone, beleza? Aí eu. Você eu lembro nitidamente disso cara. você maconheiro é você mesmo, que não se benza não não bata na mesa não você vai morrer daqui pro natal você não vai ver papai noel não vai ver a Rena. maconheiro <laughs> vai. meu irmão isso novembro, de, novembro começo de dezembro, quando foi janeiro quem faturou fui eu <laughs> a <Uma> praga né <laughs> Diga Caralho. aí. Caralho. Aí eu tenho pretenções existentes. Rapaz. E pra, aí pronto. Aí viu a volta. Aí me recuperei. E você fez o caixão? Isso. Aí quebrou. Que é Laura isso, Laura, Laura, que Laura tomou meu iPad para não, não ver rede social. Tá. Porque o macoeiro tava. Toma <laughs> Vai se arrumar, velho safado. <laughs> tá, Vai <véio> safado. <laughs> desejou a morte do macoeiro. Você tá vendo aí a praga pegou em você? Cabra safado. Ué, povo me esculhambando. Né? Não sei porquê, um povo violento. Não é. <laughs> é. Aí eu vi. Laura tomou, aí pede doce hospital, Eu disse, não, não deixa ele ver, não. E nisso estava a Folha de São Paulo. Estadão. Todo, querendo mundo. Boletil, todo certeza, mundo. Querendo boletim. Todo mundo querendo. Certeza, Torcendo que eu morresse, né? E lá dentro nós tem um negocinho tal. Aí... Eu, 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 eu... Aí passou a agonia toda. Aí disse, vamos voltar. Você volta de tal pro Asker. Graças a Deus, meu Deus, meu emprego. Aí disse, vamos voltar Como? Aí eu digo, aí cada um que desse sua ideia, cada um que viesse com. Uhum. Sabe? Aí eu disse, olha. Eu, quando eu tinha 16 anos, eu tinha uma banda de rock chamada Manicômio. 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 Que belo nome. Não é? Porra! E a gente abriu o show uma vez, a gente tinha uma concorrência, as bandas, dos meninos lá, cada um que quisesse fazer uma abertura. Claro. Melhor. Aí eu peguei uma, uma música do Raul Seixas, fazia assim. Eu nasci. Há 10 mil anos atrás. Aí eu abri a tampa do caixão e deu certo no teatro. Uhum. Eu fiz isso, tô mundo... Ah, é, porra! Se quer é and é. roll! É. Aí eu, e não tem nada nesse mundo, eu saiba demais, sair, sair do caixão, ué, qual é a mais do mundo? Aí a menina, a, a menina da, da, do comercial disse o caixão, eu arrumo. permuta é. Arrumo? É. Fácil, faço, faço. Eu beleza. Agora vamos manter um segredo? Né? Quem? Ah. Vamos manter o segredo pra não, não vazar? Esse caixão pode chegar de madrugada? Pode, de madrugada, na TV. Ah, você queria fazer tudo miguezão? Miguezão. Lá tem um estúdio que era compartilhado. Tá. Então eu tinha que botar as tapadeiras aqui todinha <laughs> pra escurecer, cobrir com um pano e tal. E ninguém sabia. A não ser a moça do comercial, o diretor da televisão uhum. e eu. Isso é o gênio, né? Seu gênio. <laughs> seu dono não souber, é tá Maria. Aí, o que acontece, meu irmão? Chegou o caixão, tá lá de madrugada, me ligaram e disseram, o caixão já chegou de boa, eu digo, é bonito, é de seco, um vidrinho, película fumê, autorizado pelo CONTRAN. Oh, é! Aí sim. E tem travesseiro tá lérgico, é ah. de boa, né? Ah. Perfeito. Chegou lá, eu cheguei mais cedo, combinei, a trilha é essa, a marcha fúnebre. Beleza, beleza. Agora, eu vou ficar lá atrás. Eu queria ficar um pouquinho sozinho com o caixão. Eu tenho umas coisas muito, assim, muito pessoal. Às vezes, Laura não entende. E eu digo, olha, deixa. Eu tenho que, eu tenho que ah, ficar ah, quieto. Uma no coisa canto. É, eu olho assim pra coisa. muito tempo, eu olho, olho. E daqui eu tiro alguma coisa boa. Uhum. Ou que não presta também, mas sim, termina. Sim, sim, sim. Né? Uhum. Então, eu tenho muito isso. Aí, eu disse, olha, eu queria ficar sozinho com o caixão. Mas, rapaz... Deixa eu sozinho lá, deixa eu sozinho. Nisso o Nando, o operador de áudio, tava me procurando pra microfonar e botar o ponto. Tá. Aí ele, esqueira, esqueira, ele isso aqui, Nando? Aí, quando olhou, meu irmão. Né? Meu Jesus, tu é doido, não me Não fala nada, é, caralho. Ah, pai, tu quase tu morri agora, tu vai usar um cachorro. Eu digo, fica na sua. Fica na sua, não sei nem como vou usar ainda. Mas não, pra não. Sim, <coughs> sim. Aí botou os pezinhos lá, né? Aí eu disse: olha, não bota nem cruz, nem nada pra não mexer com o redondinho. Um. Bota uma zelinha, ah, ficar bonitinho, né? Pode ser um bolo, né? Aí, beleza. Microfonou, entrei no caixão, tampei bonitinho, o Tu vai botar a tampa, eu disse: oxe, não tem graça. Tem que abrir a tampa. Não é? É. Porque a tampa, de vez em quando o ar esquentava um pouquinho o caixão, a brechinha, o ar condicionado vinha, né? Eu aqui, o a da vinheta. <laughs> Ai, tu... Me espreguicei Achou que eu tinha morrido, <laughs> não foi, maconheiro? <laughs> e aí que você Caralho, explodiu, porque isso viralizou filho. pra cacete ah, na internet. O pânico foi atrás de você. Isso. É, que o Vesco é. foi eu atrás. em casa, foi. Filho, foi lá na sua casa, porque... É, esse, esse vídeo do maconheiro e do... E Não, mas do... foi um regaço. Esse foi Porra, o teu, foi, teu hit foi, nacional, foi, né? Foi um regaço. E ali mudou a tua vida, né? Totalmente. Foi totalmente. esse caixão, né? Oxi, aí o Danilo já tava me procurando, a produção do Danilo, querendo me levar para São Paulo, uhum. pra fazer para cá. Ah, rapaz, a gente quer se querer no, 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 no de Noite e tal, tal, e tinha umas pessoas meio que segurando, escondendo. Olha é pra ir. Ah! Então, uns oito é. petecas miseráveis, né? É. Tem em todo canto. Segurando, é. não, porque essa é. semana ele não pode, não, que a gente vai, vai passar o Ibope, a gente tá aí, o é Caderno, não é? Entendeu? Não, ele não pode viajar e tal. Eu descobri. Quem Eu descobri. É. Você descobriu? Eu você. descobri. Você. Gaba de pé. Hoje tá na Band, né? <risos> <risos> aí. <risos> Rapaz. Danilo, aí Danilo chama. Quando eu chego em São Paulo, o pessoal esquece do aeroporto. Sequera. Eu digo: eita, o negócio tá ficando sério mesmo. Laura, rapaz, agora a gente mexeu com. É. Ah, agora? Com bomba. É, agora mexeu foi, com... bomba é, é, foi bomba atômica. Foi bomba atômica agora. Aí Danilo, tal, entrevista. É a entrevista hoje mais vista do YouTube do De Noite, até hoje é a minha. Caralho. Olha que legal, é, cara. Eu, que demais, é demais, é, é, é a mais vista, já passou, não, eu não lembro o número agora. Pode, pode atualizar, ela é mais vista do que a do ex-presidente Jair ex -presidente Messias, Bolsonaro e Whindersson Nunes. Ela, ela foi ah, a mais vista até hoje. É do caralho é legal, velho. Cara, eu fiquei... Eu não acreditava no que tava acontecendo. Aí, é, da, é. Não é? Aí Danilo fez vamos fazer um filme? Eu digo, vou não, véio, eu não, não nasci pra essas coisas não. Primeiro, decorar. Decorar? É igual você, cara. Decora o bosta. Bola, não, não, entra, não entra. Eu sou muito ruim também. Aí Danilo, não, pô, bora, vai dar certo. Puxa. Quase que eu me arrumava. Quando eu cheguei lá, cena, tudo pronto pra gravar, eu, diretor Nogueira. Eu, eu era pra ser o diretor da escola. Você não decora, a... mas você encara tudo, né? Até agora você falou, você vai embora. Pra não passar fome. Eu vou, mas menino. É, sendo honesto, meu irmão. sério. É, sendo honesto, eu tô, tô dentro. Vendi panela. Olha, deixa eu te dizer, na época da crise mesmo, a, a TV passou uma situação muito difícil. É, muito difícil mesmo em Alagoas. Dez meses sem, sem, sem ver salário. Dez meses. Caceta é a Deus do mundo. Puta, a gente trabalhou no... <laughs> Não foi 10, mas. Ah, Caralho, 10 é. meses é forte 10 meses, não, não é aperreio aperrei. E o que acontece? A, a, a... Um amigo meu chamou assim, sequeira quer ganhar um dinheiro no final de semana agora? Aí eu disse, diga aí, velho. Tô precisando de um quarto elemento, porque a gente vai fazer festa infantil e tal. Tô precisando de um teletub. <risos> <risos> <laughs> foi aí que você engoliu. Foi aí que você engoliu essa porra. Foi não. não foi não. Cara, você foi Teletubbiu. teletubbies. Teletub, que, é. que maravilhoso. Aí eu meu. disse: Ô irmão, e quanto é esse negócio? É 50 conto cada noite. Porque, tarde, né? Sim. No sábado e no domingo. Sem. Semzão. zão. É, semzão. Eu digo, homem, pra quem tá liso. Porra! Aí eu digo, rapaz, eu olhei pros caras, eu digo, bora! Vai na Kombi, a Kombi passa, pega os artistas, todos em casa. Rapaz, quando eu peguei a roupa... Carreta furacão. Tá tinga da porra a roupa furacão. <laughs> sabe? sabe aquele veludo bem, bem fuleiro? Nossa. Os que já usaram. Homem. Cara. Que é os cara, Aquela porra. Os caras Imagina Imagina o que aconteceu na peidora. E joga dentro. na caixa. É, é. E guarda pra outra conversar. Não lava, não faz Não lava não. Não bota nem no sol, sabe? Os caras não botam nem no sol. Aí quando eu peguei, meu irmão, aí você vai ser pouro. Eu sei o que é que o Paul faz. pô aí eu, Só isso mesmo. Só. pô Vai entrar um boneco no telão. Mas é que é que o boneco dizia, meu Deus? Eu sei que ele é formava oi. De... É, oi. oi. Não, oi, é, é, oi é que dizia nos personagens. É. Ele fazia Eita, meu Deus. Ele só fazia rir. Ele só fazia rir. Aí a gente tinha que dizer, é. De novo, de novo, de novo, de novo, de novo, sabe? Aí, meu irmão, a meninada Tame dedada no boneco. No boneco. É, ué, ué. É. Tame dedada. Já filmei festa infantil, é chute, isso mesmo? Chute. Mãe, mãe revoltada. Mãe, a mãe revoltava comigo. Aí eu também começava a pisar menino. Sabe, <laughs> é. oxe. o menino vinha dar dedada, ué. Aí eu, thame no pé, aí o menino. Mãe, o povo me chutou. Sabe? É, povo. É. E eu dentro, eu, uh, aquela gradezinha uh -huh. que é pela boca, né? é. quando você olha tudo, é. né? Eu olhava: eu disse, não, minha senhora, não, é mentira do menino. Esse menino é mentiroso, Aí, eu, aí eu também pegava, menino feio, menino feio, você feio é feio. É. Você é feio, menino, o menino é chorando. Era. Os meninos saíram chorando. Caralho, isso é, é. E o que é pior. <laughs> já fez coisa, hein, irmão. Poxa, que pariu. Ainda terminou o festa que o, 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 a, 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 o casal, da, o dono da festa, fazia assim: ei! É, vocês não querem ficar, não, a gente tá fazendo uma suruba aí e tal. Eu digo, oxi! <laughs> que negócio da Que <laughs> negócio! É, isso tem se revelado aí na internet. Caralho, Teve um vídeo é. recente aí de um é. aniversário infantil. É. acho que dá pra entender. Caralho, velho. Eu vi. Só, você os quatro bonecos, meu marido da Tara dele é pegar os bonecos. Eu digo, eu, espera aí! O seu marido vai me pegar! Eu tô fedendo, é, fala, né? O seu... É, eu tô mal cheiroso. Não é a Tara. A Tara era o marido pegar os bonecos. Olha. Sim, marido comeu Mas... toba dos bonecos. É, é. Entendi. Ah, era legal? Gente, legal. Eu vou, oh, dar bacana. vou dar 200 a cada um. Aí um olhou pro outro assim e Meu irmão. <laughs> Acho que eu vou bater esse barco. Não, eu disse, quase. Você sabe. Se desse mais cenzinho... e Não, você pensou, não não, não. Eu pensei como sair da casa, né, que eu disse, é. casa muro alto, já tinha terminado a festa, todo mundo já estava recolhendo somente os pratos, tal, o pessoal, o cara do som desmontando. Eu digo, que nem né? que tá peste do cara. Que doidice. que o cara que é só a cabeça é, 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 do Bonifácio. É, quer só a cabeça, Diga aí, velho. Porra, Não, a tara do... do meu marido é, é comer o meu caneco. Aí eu digo, a senhora tá propondo a mim. Ué, eu digo, a, senhora, a senhora tá dizendo que seu marido quer comer o meu caneco. <laughs> rapaz. Vestido de teletubbies. E vestido de teletubbies. É. Né? Senão eu já tem um furo aí atrás. Já... <laughs> <laughs> Rasado. Rapaz, é cada coisa que eu já passei na minha vida. Puta ah, ah, <laughs> mas, mas, é, tá que pariu. É. Aí você bombou, explodiu, uh -huh. né? Dali você fez o filme. Isso. E aí, foi o quê? A Rede TV? TV, TV. TV que você foi? Rede TV. Rede TV. Mas peraí, vamos com calma. Ah. Eu tava na TV Mas por que Arapuã... Que é isso que eu queria entender. Por que, que você foi pra Manaus? É, é isso que eu não entendi. Vamos lá, vamos lá. Eu tava, eu tava em Maceió. Uh -huh. Aí eu fiquei magoado com essa história de que estavam me segurando pra que eu não fosse no Danilo. Uh -huh. ah, eu descobri quem tava fazendo isso. Isso me magoou bastante. E teve outro evento que a mesma pessoa... Tentou me prejudicar mais uma vez, uhum. pra que eu não fosse pro evento inclusive Só legal, hein? É, não, se é se bobear, boa. foi ele que pediu pra comer o boneco. Não entendeu? duvido, né? <laughs> é, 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 da é, rapariga. Come é, toma é, do, é. do povo, é. é, vai lá e pede pra comer <laughs> a toma <laughs> dele pra eu registrar <laughs> isso aí. É só pra humilhar. Só, né? só. Aí o que acontece? Aí eu fiquei muito magoado. Aí tive um convite de João Gregório, lá da Paraíba, João Pessoa, me convidou pra trabalhar na, na TV Arapuã, que é uma filiada da Rede TV. Tá. Esqueira, quer vir pra cá? Pago bem. E pagou bem mesmo. Aí eu digo, homem, vambora, Laura, é vambora. É vambora. vambora. Mas lá na Paraíba eu tive muitos problemas. Lá é... É, é, é um pessoal muito de esquerda. E tá. eles já tinham essa... Sabe? Meio que esse problema de... Sabia da minha amizade com o Bolsonaro antes de ser presidente. Uhum, tá? uhum. Porque eu conheci o Jair Messias Bolsonaro antes de ser presidente da República. Uhum. Então já sabiam. Eles se, se fortificava a cada momento. E criou essa, essa raiva, enfim tal. Sim. e tal. E fazer um protesto na frente da televisão, queira, respeita as mulheres. Me processaram, porque eu disse que mulher que não pintava unha é cebosa, que era uma, que era uma história que minha mãe contava. Minha mãe, hum. eu contei isso, a Minha mãe disse que mulher que não pinta unha é cebosa do pé. Ah, processaram. Respeita as mulheres. Uma história que tua não. mãe contava. Uma história que meu, entendeu? Mas tudo bem, respeita-se, vamos lá. E, e ficou insuportável. <laughs> Ficar lá. Insuportável. Insuportável. Eu, eu entendi até o João Guerreiro, o dono da rádio, da TV também. Eu entendi a situação dele. Ele ficou numa situação sufocante. De merda, né? Entre o governo, que sustentava a televisão, que sustenta a maioria das TVs hoje é governo federal, estadual, é prefeitura a CECON tá aí pra, né, com dinheiro para isso. Eu senti que ele tava. Porra, desconfortável. Desconfortável. Puta situação, né, meu? É. Aí ele entra em contato com quem comigo? De Sica. Calderá, de Sica, que já vinha tentando falar comigo, vários mas pelo nome, eu não dei crédito, de Sica, eu digo, homem, pelo apelido, de Sica, Nossa, de Sica, isso não é ninguém não, não. eles pa... rapaz, aí uma sexta-feira, eu tomando uma, e ele também lá em Manaus, aí ligou, aí um amigo nosso atendeu, fez, meu irmão, atenda logo esse cara, aí eu disse, meu diga aí, aí eu lembrei de quem, J. Raposo, da Globo, perfeito, lembra? Perfeito, uhum. perfeito. Aí eu disse, diga, velho. Ele disse, já conhece o Manaus, o senhor já, já ficou um pavio de caceta aí na né, época dos anos 80. <risos> <risos> ele disse, quer vir dar é um passeio aqui? Eu disse, mas pra quê, homem? Ele disse, olha, dê uma olhadinha no Google aí. Era mais fácil, né? Hoje uhum. é mais fácil. Tem uma televisão, tem um rádio. Jovem Pan lá é dele. Rádio FM o dia, lá é dele. Uhum. TV Inova tá é dele. Ele, hein? É, Pobre, liso, coitado. É, é Tá sem emprestar dinheiro essa semana, ele. <risos> <risos> Aí, ele disse, quer vir pra cá? Porra. Eu disse, tá. Manda as passagens, ele disse. Fique na linha. Aí, pegou o CPF. o no número, nomes, nome tal. e tal. Na terça-feira, me tirou as passagens. E eu fui pra, pra Manaus. Passeio. Passeio. Aí, quando ele disse, olha, a gente vai sair de barco. Eu disse, oxe. Vou não, velho. Vou não. Eu fico com medo dessas coisas. Então, vamos sair de barco. vamos almoçar no barco. Eu disse: Por que a gente não come no restaurante? É, não é fácil. Aqui, é. olha. Olha, restaurante, só febre aqui. Disse, não, mas vamos sair de barco. Eu disse: homem. Porque eu já imaginava, queria botar eu, o amigo que foi comigo, e logo pra remar. Eu digo: Não, vai se lascar nesse negócio. Nós vamos voltar remando. <risos> <viu> <risos> que eu que tô dizendo. É só imagina que vai se foder. <laughs> é, eu sei como é que vai é. Vai remar. Entendeu? Mas imagina o barco dele, né? Escute, quando eu ah, chego. Então. Deixa eu chegar lá. Aí quando eu chego na marina, velho. Que eu olhei bola. Porra. Pô, que chamar aquele de barco é humilhação. É. Ei, é maior do que a minha casa, velho. É um putyate, né? Aí eu olhei assim pra cima e ele disse: não, não é meu, não. Quem tem dinheiro que não diz que tem. É, é hemorroida também. Não é? é? É a mesma coisa. É a Mesma coisa. é. Você diz alguém? Não, ele não ele taca é? lá. Cadê a caixinha de hemorroida? Sumiu. Mudou do cenário. Aí, conversa vai, conversa vem, eu tava muito insatisfeito. Com, a, com o João Pessoa, com, com a TV, a, não com a TV, com a situação. Vamos sim, lá. Sim, sim. Tá? Com tudo João que está acontecendo. um grande patrão, um grande ex-patrão, um cara muito legal, muito decente, muito acessível, mas eu sabia que ele estava ruim para ele, estava ruim para mim. Sim. Tá? Não estava insuportável. E, nesse momento de estar tá insuportável, o de Sica fez assim: e aí, o que é está que faltando? Eu digo, eu digo meu irmão, vamos acabar com esse namoro que a gente não tem mais idade para isso, vamos fazer uma proposta e a gente resolve logo esse negócio. Vier. É, vamos logo ou vai o Racha. Se quer morar em Manaus? Eu disse, quanto é que tu paga? Ele disse, rapaz, ah, quanto é sua despesa? Aí eu disse, espera Aí eu peguei o papel. Fez as contas. Fiz, fiz as contas. Laura, escola de menino. Plano de saúde. Tal. Aí quando eu botei, aí ele pegou o papel. e quando ele olhou, eu falei, <laughs> eu olhei pra Laura ó, com tanta raiva. Do, pra que tu Vaga não botasse puta. mais bexiga? né? Eu disse, porque Laura, tu não botasse mais coisa. Ele riu, é? Achou pouca Caralho. coisa. É, ele falou, <laughs> tá bom. Te pago Eu tanto. olhei pra Laura e oh, Laura, o que é que Cê tá faltando dobrou, na lista? É, porque eu tinha botado as maquiagens dela, o os batom dela, eu, é botava, eu, né? eu, tinha botado, eu tinha botado os esmaltes, é. Né? É. Tinha botado tudo, manicure, pé de né? Papel, é, higiênico, ser, é, tudo, é. E que ela queria botar os peitos lá e botou. Entendeu? Eu tinha botado tudo, aproveitado o pacote todo. Aí já era, Tara. Tá, eu... Puta merda. Bom, isso aqui tá resolvido. Em dinheiro. Aí eu disse: olha. Eu só venho se tiver uma luva. Uma luva, porque. Mas era mentira, porque eu tava devendo muito na Paraíba. É. Hum. Eu tava devendo muito de uma pessoa. Eu precisava pagar os prédios pra sair pra não sair feio. Sim, claro. sim. Ah, eu disse, não, só uma luva, porque uma luva, uma luva, uma luva, a gente não paga luva aqui nem. Eu disse, bom, então o senhor que sabe. O senhor me chamou, eu também aprendi a jogar, né? Uhum. É, só que ele joga melhor do que você. Eu tá disse que é muito inteligente. Ele tem duas, duas é, pós-graduações em Harvard, né? Ele é muito Caralho, inteligente. É o, cara é, o cara é crânio, velho. Novo, tu não dá nada novo, inteligente. Sou o maior puxa-saco do mundo dele, porque o cara é inteligente. Sou o maior tá aqui, um puxa-saco do disse que sou eu. Sou eu. Aí ele fez. É, lamentavelmente, eu disse, não tem problema não. Qualquer coisa, viu? Aí ele fez. Mas vai pedindo demissão. Aí eu digo, colou, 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 né? Aí terça-feira eu deposito os dinheiros na sua conta. Terça-feira, eu disse. Beleza, na quarta eu peço demissão. Tá bom. Quando é na terça, ele liga e diz: não é melhor vir, alguém buscar esse dinheiro aqui, não. Aí eu chamei um amigo meu que trabalha comigo e Irmão, tu vai mandar buscar esse dinheiro? Ele disse, Vou, nada, digo, meu irmão, tu vai botar na cueca. Olha, esse filme a gente já viu. Já viu. É, já, bota meu, na boca e dá pra vir pra gente não pagar imposto, velho. Aí o amigo ficou com medo. Uma besteira dessas, homem. Uma besteira dessas. Não dessa. é, eu digo, é? É. Pô, a gente não estava na visão, no radar político, né? não estava, entendeu? Entendeu? Uhum, uhum. Eu digo, irmão, vai dar certo. Vai buscar esse dinheiro, em nome de Jesus. Aqui ah, eu vou lhe dar uma comissão. Boa. Ele disse, não, vou, não, vou, não. Afrouxou. Aham. Uhum. Arregou, arregou, arregou. Arregou, arregou, lindo, arregou. arregou. Aí o discípulo disse assim: ó, faz o seguinte, eu deposito metade. Você, você paga metade. seus suas Aqui você pega o restante. Quer você compra o seu, seu, seu móveis, suas coisas. Perfeito. Aí eu digo, perfeito. Aí assim foi feito. Negociamos, tal. E com um mês eu tava, eu tava em Manaus. Eu Pagou quem tava devendo. Paguei, oxe, paguei. E o orgulho, paguei dentro do banco com as câmeras, ver, né? É. é, eu digo, tô no Bradesco, venha para cá, que eu tava devendo. Faça a fila. Ué? Quanto é que eu devo? Tá aqui. Documento, bora. Meu carro tava empenhado. O tava empenhado. É, bora. Documento. Não, eu vou pegar... Agora, senão não recebe. Eu vou buscar. Enfim. Aí paguei a todo mundo. Manaus, tô lá há quatro anos, feliz da que vida. Que beleza, Graças a porra. Deus. A TV Acrílica ontestreou a TV Brasília. A Brasília, Brasília uhum. a TV dela, TV, uhum. TV Acrítica em Brasília. Tem novidades vindo aí, eu não posso dizer. Legal. Entendeu? Legal. Aí sim, aí voltando, aí voltando pra Rede TV. Uhum. Aí com um. É, é, três anos, três anos lá em Manaus, aí aparece... Ah, eu quero te agradecer que não. quando eu fui fazer show lá, você falou de mim lá. Mas cara, lógico. E encheu. Graças a Deus, meu nosso Entendeu? Você no é. descobriu que ia fazer show em Manaus, Avisou a e falou. o lugar era grande, eu com medo do caralho. Esse cara deu uma puta moral lá. Mas carioca, que eu quem, fui é bom, lá. quem é bom tem tudo garantido. Aí, lá em Manaus, você que... foi pica é. pra caralho. Foi gente boa. Que elogio da porra. Você Mas foi é pica. verdade. Mas é, é, é ué. É logo, o, o cara manda pica, lá, é. pô. Do nada, ô, oh, Siqueira falou aqui do teu do teu show, Eu falei, porra, que legal, cara. Não, legal. Sempre, mais do que merecido, mais do que merecido, viu? E quanto porra. sempre pro pesado. Não, moço. só para você entender a história da Rede TV. Aí começou a a, a a sabe aquela história quando você tá quando você vai para boate casado aparece a menina bonita querendo é sempre assim. Não é? Você é. sorteiro, você passa a noite toda rodando, não pega ninguém. Zero. Sabe? A pé. Nada, a sem pé. carro. Sem carro. Tá. É? Mas quando você vai casar... Chove na tá. hora. Chove. Vem o Camaro. É, cho chove. Não é? Aí quando eu me, me aquetei em Manaus, eu saquei. Pistola eu... na dinamarca. É. E sabe o que eu disse ao de Sica? Eu disse de Sica: vou vender meu trailer. Não aguento mais viajar. Aqui é meu lugar. Entendeu? O trailer sim, era. Sim, é, né? sim. Aí comprei minha casa. Linda minha casa. Vocês vão conhecer logo, logo. Comprei minha casa. Comprei meu sítio. É comprei. delícia, comprei hein? bom de riqueza. A gente tem meus cavalinhos lá. Aí. Liga quem? Pronto, eu tava de férias. Aí tava, a gente tava em. em... Que lugar era aquele? Era. era Destroice? Não, não, não. Pô, Destroice, não é? Paraguai. É, é. Fronteira. Fronteira com Paraguai. Foz do Iguaçu. A gente tava de férias. Foge do Iguaçu. Aí. Lá hein? Tava em Curitiba, Curitiba, não foi? Tava em Curitiba. Aí, Laricinha, minha filha, foi ao banheiro, a, a filha do meio. Ficou eu, Lara, Laura e Henrique. Aí, o Jaça ligando pra mim, Jaça. O Jaça? É. Cabeleireiro. Aí. Eu digo, oi, Jaça, tudo bem? Tudo. Siqueira, tem uma amiga querendo falar contigo aqui, só um minutinho. Aí. Oi, Siqueira, tudo bem? É o Silvio. É o Silvio? Ô, Siqueira, tudo Ei, bom? Faltou isso aqui pra eu mandar ele tomar no. Ué. Mas é, eu também ia mandar, tá é, o Silvio. É, eu digo, Opa, que eu ah, palhaçada. Bom. Eu digo. Fala um pouquinho, eu quero ver a voz do cara, né? Uhum. Aí, disse, mas rapaz, você. Quanto tempo que eu, eu, com a Milker e o. Eu digo, sete anos, seu senhor. É o é o Silvio mesmo, ele. <laughs> é o Silvio? É. Eu, eu, eu digo, mas é o Silvio mesmo. Não, é o Jassa que imita o Silvio e tal. Ele começou a tirar onda. Uhum. Aí ele fez. Oh, pô, sete anos, pena que a gente tá vendo, não tem um ter essa audiência toda. É, mas vamos ver aí. Eu quero, quero ter uma casa pra você aqui no Jardim Paulista, eu vou lhe trazer e tal. Pra São um Paulo? Sim. Aí minha filha saindo do banheiro eu disse, Grava! Botou dois telefones assim, grava! Eu tenho que gravar até hoje. <laughs> é loi a própria, você vai. Claro, é? Né? Porra! Aí eu disse, eu disse, olha, é, seu mano. Silvio, muito obrigado, mas eu, desconfiado. eu disse, Mas é o Silvio mesmo, ele. Ha, ha. E passou pro Jassa. Aí o Jassa, pô, é o Silvio, meu irmão! Eu vou mandar uma foto, ele vem cortar o cabelo agora, depois da pandemia. Ele vem cortar o cabelo agora, aqui tá aqui comigo. Tá gritando em de mim? Não, porra, eu preciso disso. Jassa, não precisa ficar bravo comigo, não. Eu, é porque eu, é um negócio. É, é o Silvio. Surreal, surreal. Aí ele, um desconforto. Aí o Silvio, então se prepara. Não, aí, <laughs> aí o Silvio pegou o telefone. Que é isso, meu irmão? Agora que eu entendi. Faço não, pelo <laughs> amor de Jesus. Deus o livre. Deus o livre. <laughs> aí aí eu, ele pegou o telefone de novo do Jassa. Pegou o telefone de novo. Aí ele falou: ó. Meia no SBT. Eu não conhecia seu trabalho fiquei conhecendo você é um talento tal uhum. você é maravilhoso meu irmão ali tava satisfeito Porra, feliz é. eu mas digo, não eu não vou lhe dar oportunidade <laughs> você está aí até hoje e, e viveu. Né? Ele sobreviveu né graças a tá Deus aí, tá aí. Tá aí. É. aí quando ele teve quando, quando passou a pandemia primeiro programa aí ele manda me chamar o Silvio manda me chamar aí tem que fazer exame de covid e tal é. aí eu fiz tudo aí a moça que microfona Microfonou a filha dele de manhã. De tarde, não provou Covid. Aí ele disse, não vou nem aí nos SPT. Aí cancelou o programa. E você não fez? Não fiz. Porra, e teve essa semana. Ola. Gravaram aí. Vai, vai exibir... Vai exibir acho que é amanhã, né? Os 60 anos, né? Da, da... Porra, 60 anos de carreira de do Silvio. Diga aí. É, é. Caralho. Se, deixa eu te contar, a não... gente chegou a -TV. Aí começou as propostas. Veio andar bandeirantes bandeira antes. O cara chegou e fez... Sabe aquele horário que era do pânico? Domingo à noite? Aham. Uhum. Você vai... Você vai ter que estar enrolar aquele horário, vai ser seu. Aí eu disse: meu irmão, não quero, não. Muito obrigado, eu tô bem em Manaus. O pessoal achava que eu tava em leilão, sim, uhum, com o meu nome. Uhum. Eu não queria, porque eu tava tranquilo. É. Eu tô tranquilo. Você encontrou o tá, teu tá, paraíso, né? Tá tá exatamente. Tá de boa. Aí veio o pessoal do, do, do bispo, é de Macedo, digo uhum. lá só. olha. Tanto. Eu sabe, eu não quero, não. Eu lhe agradeço. Aí veio o Franz Vazek. Chegou lá, de, é, Chegou lá com uma proposta se assim, meu irmão, não quero, não. Os caras não acreditam não, que eu não queria, não. Acharam que era boato. Eu disse, eu não quero, não. Fico no seu emprego, aí eu agradeço. Aí, num belo dia, quem chega lá? A Milcre Pega o jatinho em França, abatei em Manaus. Já que você não vai pra São Paulo, nós vamos mandar o sinal daqui pra São Paulo. Caralho! Eu disse, vai dar uma merda. Eu. Eu disse, vai dar uma merda. Engenharia vai se fuder, vai tentar botar esse sinal pra manter o é, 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 satélite. Isso aí, gerado norte norte pro Brasil, tu é doido? Nunca caiu um dia. Nunca caiu, né? Eu chamava helicóptero aqui em São Paulo: chama o helicóptero aí, vai, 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 sabe, é de polo, vai, não sei quem tal. Porra. No Brasil, José Paulo, nunca caiu um dia, perfeito. Aí o, o, a Milcre conversou com o de Sica, juntos chegaram a, a essa solução, tá. trouxeram os engenheiros de São Paulo, levaram pra transmitir o sinal. Isso, e compraram o conteúdo da TV A Crítica. Era uma hora e meia nacional, uma hora e meia regional. Aham. Uhum. Tá? E aí começamos com o um alerta nacional. Só que... Eu tava no hospital quando eu recebi a informação. Que eles iam romper o contrato. Eu tava no hospital. Bico do Urubu. Meningite. Me deram informação. Ficaram putos porque essa pessoa que foi no... Me falar, não era para ter falado, que se queira tava se recuperando, não era uma hora de dar esse tipo de informação. Uhum. Passou tal. Quando eu voltei, aliás, não, ter, não deu tempo nem voltar, né, pro ar, né? Não voltou. Passou quando, na semana, Sexta-feira Santa. eu começo minhas, minhas filhas, minhas, minhas netas tal. Aí sai a nota, se queira é demitido da RTV. Eu disse, como? vendo conteúdo para ela. Mas lacrador, sabe que não perde a oportunidade, ah, não. né? Sério? Demissão, demissão, Siqueira demitido, Siqueira. Demitido. Eram as manchetes. E o que mais me entristece é o jornalista de Pernambuco destacar em vermelho. Siqueira foi demitido. Lógico. A gente sabe que é uma alma sem luz, sabe? De um que pequeno site. É. Não sai, não sai dali, não sai. Porque é Pernambuco. Pô, o cara é Pernambucano deve ele ficar do meu lado. Sabe? O cara é da terra, daqui, que saiu daqui. Não. É o primeiro a arregaçar, arregaçar e, e querer fazer graça. Uhum. E eu digo, senhor, tem a pena dessa alma. É o que eu posso dizer. Tenho a pena dessa alma. Talvez ele não teve a luz que eu tive, a oportunidade que eu tive. Não vai ter mais, porque. Não vai ter. Fica como um Certeza. fofoqueiro. Certeza. Né? O, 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 o quase rico metendo o pau em mim, o quase rico. Aham. Uhum. E outros, e outros, e outros. Você sabe que eu quase ganhava o troféu imprensa esse ano, passou, né? Eu perdi. Sabe pra quem? Como é o nome da Jornalista da, da, da Globo? A, a, a da, do Jornal Nacional? Ah, sei. Sei. O nome dela, meu Deus. Né? A gente nem sabe o nome. Pois é, mas ela ganhou. E sabe qual foi a manchete? Fulana é salva. É o quadro horário aqui, né? porque... é, Fulana é salva. Olha o nosso troféu imprensa, um dos Tro... nossos. Lindo, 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 lindo. Mas um dia chega lá. Chega, né, não? chega. Fulana é salva. Pô, quase rico. Sônia Abrão, pô, Sônia Abrão nunca torceu por mim nem por ninguém. Ela não gosta nem dela. Ela sobrevive de Big Brother e, e, e A Fazenda e tchau, E desgraça. Né? E desgraça, né? Fofoca, fofoca, fofoca. Então, se é demitido, Siqueira é demitido. Aí eu disse, beleza, o contrato vai até 2027. Aí é Porra. com você e os tribunais. eu tô Eu, demitido, eu tô preocupado. É. Sabe o que o doutor Ranieri, o, o meu advogado, falou? sequeira você tá precisando de dinheiro agora? Eu disse, não, graças a Deus, tô, tô tranquilo. Você quer algum acordo? Eu disse, não. Então... Posso entrar com tudo? Doutor, só quero o que é meu. Tá autorizado. Tá autorizado. Não, mas me ofereceram uma quantia até dezembro irrisória. Fazer graça comigo. Minha cara. Sabe? Não, ofereça aí Siqueira. Eu não posso falar o valor. Sim, lógico. Não tem problema. Siqueira, tá aqui tanto até dezembro, que é um desmame. Eu disse: olha, eu não tô passando fome, minha casa é própria, meu carro é quitado. A feira tá garantida, eu trabalho na TV, a crítica. Eu vim para Manaus para trabalhar na TV, a crítica. Quem veio buscar foi você. Então, meu amigo, agora é você e o bonde se vira. Sorte. Lamento pelos colegas que lá estão passando dificuldades. Me ligam pedindo apoio, pedindo para sair, pedindo para vir para TV a crítica. Eu não pouco posso fazer. Lamento, são pais de família, igual a mim, lamento, lamento. Aí é uma administração não sei nem me interessa. É, não não tem, cabe, Tem razão, né? tem razão. Não cabe a mim. Só digo com você. <laughs> Chegar até onde cheguei, eu devo a Deus. Eu devo a, a Não, meu pai, e você minha sabe mãe. o fundo, né? Você conhece o fundo. Entendeu? Adeus Quando você é sabe trabalho, o né? sabor do lodo do fundo do poço. Adeus, é o teu trabalho, né? Irmão? Acabou, o resto é. E orientação divina, porque Isso. volto a dizer: se eu tivesse ganho o que eu ganhei hoje, mais jovem. Não teria eu, tinha é, tudo, é eu tinha torrado tudo. É lógico. Eu tinha torrado. Deus sabe sempre te... o tempo, né? É verdade. Tempo de Deus, Deus né? o no tempo, tempo de Deus. o tempo de Deus. Vamos aqui pro Superchat que o Siqueirão Vambora. ainda volta hoje. Vai pegar o um avião e volta pro Manaus. O cara uhum. teve a manha é de pousou vir de Manaus hoje... pra cá, pousou e já vai voltar. Avião Obrigado, particular. Né? <laughs> Nada como ter um dono de TV é, amigo, melhor. né? <laughs> Que tá, ah, vivo, né? ah, que tá vivo, né? Que tá ah, vivo. Amém, amém, amém. amém Sica! Meus... Longos anos de vida, meu amigo de Sica, meu irmão de Sica. De Sica. Sica. <laughs> a não gente não provavelmente possível. pode conhecer o de Sica, se ele tá na Jovem Pan muito tempo. A gente fez muito tempo a... a... Conhece, conhece, conhece. É porque conhece. a gente fez muito tempo a, a convenção ah, da Pan. Uh -huh. Ixi, provavelmente. Conhece. Você conhece. Conhece até porque ele sempre... Ele tá falando de vocês. Quando eu, Caralho, quando eu digo que, que vem, é. tô vindo pra São Paulo, né? Ele sempre faz. Siqueira, aquele pessoal ali, sabe? Já peguei todo mundo. Ele mesmo disse. <laughs> Agente de inteletante. É, pelo menos agora é... <laughs> Ele falou isso que, tá, que já pegou a gente. Ele uh, falou: uh, é, o importante eu, é que você tá lá e tá te pego. pegando. <laughs> agora é a sua vez. Você precisa não de Manaus, né? Agora a gente já entendeu o siqueira. Caralho, super pra caralho. Vamos acelerar aqui, ó. O Marcelo, Watts São Paulo, fala boleta. What de... Watches.sp é. Fala, Boleta, deixa aquele recado legal pra galera ó. Seguindo o Insta Watches.sp Pessoal que curte relógio oh, esse, de esse luxo é é Rolex, Rublo oh, Tag Heuer oh, oh, é, Pode comprar é e vender irmão. Também na watchs.sp é Você sabia que eu coleciono relógios, né? É mesmo? É, na época lá, eu eu um entendi, relógio, eu que eu... Não tinha um relógio, agora eu comprei um Agora deu devo entender por que, que o dinheiro não dá. Watchs.sp watch. <laughs> Lá vocês encontram novos e seminovos, Verdade. somente originais, que com legalidade. procedência 100% da oficina Watch Time. Vê se acha os do Ceará lá. Se aparece por lá, ele vai dar o código que pode aparecer. <laughs> Pô, coitado do Ceará. Não, a gente caraca. avisou lá. Avisou lá. A oficina é, meu, é até a, a topzeira. É. Sheila Cintas. Eita! Um beijo pra ela, Sheila Sintas, é uma das maiores empresárias, maior, um exemplo de mulher, um exemplo de mulher trabalhadora, empreendedora, um beijo pra ela. É. Sheila Cintas, um dos maiores apresentadores desse Brasil. Que orgulho de você, oh, meu Deus. amigo Siqueira. Beijo! Ele tem uma joia do lado que eu amo, Laurinha. Tá vendo aí? Graças a Deus. Faz um comercial pra Sheila Cintas, Meus garotos propagandas estão aí. Tá vendo aí? Sheila Cintas! Você mais magro e mais bonito. Oh, Sintas é. da Sheila! <laughs> Cheila, chegue lá com Sheila Sintas <laughs> Sheila Cintas, muito bem. Cintas muito. Mais. Gustavo Belaube Vitória Residência, melhor clínica geriátrica em Ribeirão Oxa, Preto. Deus, oh, já, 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 <laughs> já já estaremos. Estou <laughs> entendendo a adequação <laughs> da mídia aqui, mas tudo bem. Não pelo nome, achei que no motel. Vitória Residência, melhor clínica geriátrica em Ribeirão Preto e região. show. show. Cuidados com excelência para o seu ente querido. Equipe Se altamente qualificada. Mim, cara, ele <laughs> está demorando para entender, acho que foi o um COVID. Equipe <laughs> altamente qualificada para cuidados paliativos com idosos. Boa. Siga lá no Insta, arroba Vittori com dois, dois Vittori residência Tudo junto. Vitória com Dostez residência. Abraços para Gustavo e Daniele Beilobi. Os donos. Abraço Gustavo. para vocês, do Gustavo e Daniele. Beijo. Cuide bem dos nossos velhinhos vovozinhos. Boa. Tá bom? Gustavo e Daniele Belobi. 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 Bruno Scat... Porra, tá foda os nomes aqui hoje, hein? Tá, hoje tá... <laughs> Bruno Esca... Escatolim. Construindo ou reformando, nós da Escato Pisos temos os melhores boa, preços boa. em pisos. porcelanatos e argamassas. Tudo à pronta entrega. Que beleza, hein? Atendemos em todo o Brasil para orçamentos. WhatsApp, 19971708887. <laughs> Instagram, arroba escato, S, S mudo, sabe? Escato, S-C-A-T-O, escato, underline, pisos e porcelanatos. Boa, escato, boa. Re... Escato, pisos e porcelanatos. Rejunte oh, o piso gra... que você merece. Isso aí. Rejunte grátis, olha aí, ó, para quem viu pelo Tica Pô, falar sim. com Bruno Escatolim. Vai ganhar um boa, rejunte boa, grátis, boa, boa, boa. na tá faixa. Bom? Então, fechado. Uma promoção dessa não aparece lá em Manaus. É. Tá vendo só? É. Sérgio Félix, alô, você de Manaus e região metropolitana. Atendemos instalação e manutenção de aquecedor de água a gás. Oh. Instalamos fogões e fornos e somos especialistas em tubulação de gás residencial. Mangueiras para gás residencial, regulador de gás residencial, registros e conexões. Insta Arromba. gás Manaus, tudo junto. Gás serve Manaus. Ele tá boa. falando de aquecimento de água em Manaus. É. é. Ave Maria do Céu. É porque lá é, <laughs> lá é fresquinho. É. Né? Oxe, lá é, é fresquinho. É. Pergunta, é. boletada Vamos é. lá. Karen Burchaucer, fala, Karen, bola. Essa sua camiseta é boa para usar em reunião de família, né? Eu uso muito. O é. hum. que, que tá escrito aí, Bola? Desculpa a demora, então, eu não queria ter, ter vindo. vindo. É. Sensacional. Boa, é, boa, boa. Siqueira, boa. Oi. amo você. Manda um salve para meus amigos maconheiros. Salve a todos os maconheiros e prendam todos. <risos> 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 Rafael Quarteiro de Oliveira. Primeiramente, obrigado por fazerem meus dias melhores. Por valer, irmão. Gostaria da opinião de todos. Meu filho Nicolas faz um aninho. Opa. Faço festona ou faço mais de boa? Pois muito novo, não entende, mas vão ter fotos e etc. Abraços, motores, Scania's cabra. Tá com dinheiro, faz. É, faça, faça. Celebre, faz a faz vida fica é para é, celebre. Fica, fica o vídeo, fica a foto. Então é isso, Principalmente irmão, na toma. época do Instagram, né? Numa, numa geração. É, porque, assim, se. Eu vou, eu até quando uma coisa comigo, Bola, eu vou contar rápido. Eu aprendi com a Anne esposa do Emílio. A Anne é sensacional. A Anne me deu uma lição, porque assim tem um aninho, quer fazer, eu entendo que, ah, não vai entender, faz, tira as fotos guarda, uhum. a gente nunca sabe o dia de amanhã lógico, né, eu lembro que a minha irmã quando ficou doente eu perdi minha irmã em 2014 e aí, como ela ficou doente e eu fiquei meio assim, poxa acho que eu não vou fazer mais meu casamento aí a Anne falou assim, você quer excluir a sua irmã do álbum? é, aí é eu, verdade caramba, e foi eu tenho, forte hein? foi forte, né, isso, muito, foto um radão na né? cara, né eu falei, pô, a tua minha irmã tá doente, eu não sei se eu tô em clima. Ela falou assim: não exclua a sua irmã do álbum E aí eu fiz a festa e eu tenho a minha irmã no álbum Ai, que efeito, eternizado, eternizado. honra, velho. Não é? é? Honra. Então faça a festa. Não tô dizendo que ninguém vai morrer é da sua aí, família, irmão. mas não. Já que se queira, baixa todo me... mundo que deu oportunidade. Basta é não me dar a oportunidade. E se quiser contratar o Teletubbies se queira vai. De Teletubbi. Com direito à toba. <laughs> o Lima. Boa tarde, galera. Saudações daqui de Marlboro, Massachusetts, Estados oh, meu. Unidos. olha aí. estamos longe, <laughs> hein? Tamo longe. Aí, ó. Deus, Sou muito Deus. fã desse fenômeno da comunicação brasileira atual Siqueira Júnior. Meu, Jesus. Vamos fazer um filme? Né? Quando você vai pra lá, quer saber, em Orlando, com o um elenco? Em breve a gente tá fechamos com a American Airlines. O que aconteceu? Por que não vieram? Tem previsão? Tem, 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 tem. Acredito que em fevereiro a gente fechou com a American Airlines um patrocínio. Boa. Ele tá levando o elenco inteiro, o elenco inteiro. Caralho. É e vai colocar todo mundo numa casa e tudo gravado tal, tal. E ele conseguiu com a Disney também autorização para que a gente gravasse, lá uns quadros bacanas. Entendeu? Envolvendo o elenco. Puta que legal! Vai cara. ser bom, vai, vai ser bom, vai dar o que falar. hein? pô, que demais. <laughs> é, legal. Se Deus quiser, Deus quiser. Otto Lourenço, bola, manda puta lá vai. Manda aquela mensagem carinhosa pro meu amigo Wesley, famoso cu quadrado. Nossa, <laughs> Toda vez que, que vai fazer o número dois, breia o vaso inteiro no serviço. Mira ruim, né? É. Porra, o Wesley, Wesley, o Wesley, famoso, pô, você caga fora do vaso, irmão. Você é um bosta. Não, ele chapisca né, a louça, É, acho. mas, porra, puta que pariu. Respeita os tá funcionários. Cu torto do caralho. <laughs> Filha da puta. Cu de Wesley, curva, né <laughs> Porra, nunca vi isso, Imagina quem já deu essa toba verba, tá tudo estrupiado. É, é pra piroca. de é, trombone, é. cuide de trombone. É bem é piroca toda. Viu? André Foinha, bola. Eriquinho, um amigo meu, <laughs> recém-casou. Uhum. Eriquinho. E pra variar, sumiu dos amigos. Mulher dele não deixa fazer mais nada. Carinha. Virou pau mandado. <laughs> Manda aquele recado carinhoso para ele. Ô, Eriquinha, feio, cara. Você casou, beleza, vamos respeitar. Tira mano, a pô. coleira né? Os brothers são, são brother, né, irmão? É, mas peraí. Se você tem que cagar, você não anda com teus amigos mais? Não, peraí. Existe, hum. um, existe aí. Desculpa, eu preciso entrar. Pois no lógico. Existe aí as etapas da vida. Ah, né? Sim. Existe a etapa do solteiro. Certo. Onde você tá lá, você faz o que sua turma, faz o que quer. Ah, Perfeito. cachaça, rapariga, tal, tal, beleza. Mas casou, você não é mais menino. Sim. Tá? Mas você precisa abandonar os não, amigos? Não, não é abandonar, mas você. Não precisa. Você que... maneira. É, você é maneira. Perfeito. Não precisa se intrigar de ninguém, mas agora a é responsabilidade o ele ele, é outra. Ele sumiu dos amigos. É, ó. Ele abandonou. Só vou é. falar uma coisa para você. Hum. Foca na... nas. nas. nas Mulheres dos seus amigos, porque se a sua mulher não gosta, esquece, acabou a amizade. Pode crer. Tô falando merda? Não. Hã? Corretíssimo. Você vê que a moça da cintas aqui adora a sua mulher Isso você é certeza que ela vai continuar sendo é. sua amiga. Não é não. Isso é sabedoria total. Tá bom, amigos dos amigos aí. <laughs> mande um, mande um chocolatinho pra ela, entendeu? Uhum. Ganha o coração da mulher. Acabou. Acabou se. O né? seu... Acabou se. né? Tem e mais velha, aí? Tenho. Rankine um. Disney, Dantas de Siqueira. <laughs> Boy. Grande fã Siqueira, beijo. Você também brincava de troca-toba, <laughs> pica-de-esconde e de Senhor dos Anéis. O Bola brincava disso comigo. Tu me respeita. me chamava de meu precioso. P.S. Me pedia pra dar boladas nas costas dele. Ah, me eu respeita. Eu fazia o que a senhora Nossa. sua mãe pedia pra mim também, aquela boa. vagabunda. Boa. Aquela Vai, Aquela prostituta boa. daquela Vai. véia. Mas ela tem corno. razão. Ela tem é. razão, ué. é. As irmãs, tudo sapatão. O pai corno. Ela, rapariga dos som. Então a família toda não presta, né? Tá vendo, quem diz seu trouxa? Ele fazia troca-troca com você, Bola? Fazia eu e ele e uma senhora também do Rio. Ela participava Papa também, de vez em quando, com a gente. No troca-troca. Tá, Conhece mano. ela? Não. Lá poxa, do Rio de Janeiro, poxa, mas, é, é, é. É famosa. Tá mexendo com a minha mãe, rapaz? É. Mande beijo Rodrigo, pra ela. É a tua mãe, hein? Minha mãe, ele tá falando da minha mãe. Esse filho é da puta. É, não. É. Não me respeita, uma não. E eu eu tenho troca, troca. Manda um beijo pra minha mãe. Um beijo, não dá qual é o nome dela. Olha pra cá, a câmera. Dona Ildete. Dona Yudete. maravilhosa. Dona Ildete, Dona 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 é, é, ela tá viúva, né? Uh -huh. E manda um beijo pra ela, que ela te adora. Dona Ildete, um beijo pra senhora, que Deus abençoe. Longos anos de vida, Boa. viu? Longos anos de vida pra senhora continuar cuidando com carinho desse, desse, desse garoto que abrilhanta o Brasil com a sua alegria é. e seu talento. Dona Ildete, um beijo. Seu marido não me deu oportunidade. <laughs> é. É, não, deve ter dado em algum momento da vida. boa <laughs> esse cara é bom! Vamos lá, Rodrigo Martins Felício. Boa tarde, hum. Bola e Carioca. Boa tarde, irmão. Boa Tô tarde, amando o podcast de vocês. Muito obrigado. Vocês ajudam a deixar minha rotina mais leve. Acompanho desde o início. Valeu, irmão. Siqueira, manda um abraço pra minha mãe. Valni Rodrigues Martins, ela Valny. te adora. Valni Rodrigues Martins? É, abraços. Um beijo, dona Valni Rodrigues Martins, um beijo, Deus abençoe a senhora. Deus abençoe, Deus abençoe e proteja, viu? Vamos lá, Golf Oscar Romeu. Ô, meu, oh. amigo, meu amigo. Grande abraço e que baita episódio especial esse dia. Dia 10 e 11 farei a live do Arraiá Aéreo de Bauru. Caramba! SP estão convidados. Pô, que legal. Esse é o canal Aviator Live. É Eduardo Wolf, Oscar Romeu. Ele tem um canal na internet que fica transmitindo nos aeroportos. Ah, eu acho que eu já vi o de Guarulhos, cara, que fica acabando É aqui, isso, é esse ah. maluco aí. Gulf Oscar, Oscar Romeu. Oscar, que é a linguagem é, né, é da fonética. É, é uma linguagem é, é mundial, né? Mundial, é, universal, é, é, a fonética, é, fonética é. é. Gulf Oscar Romeo. Paz 05. Siqueira Fala o que acontece com um homem que arruma rapariga ou quenga durante o casamento. Se acaba. Se acaba mesmo. Eu quero, quero, digo mais. O homem que bota uma rapariga dentro do carro, o carro começa a quebrar, amassar, bater. Olha, começa a aparecer defeito em tudo que é lugar, até o som para. É incrível. Bota uma rapariga, é amaldiçoado, sabia? É, é amaldiçoado. É, é, quer ver é outra maldição, coisa? Hoje quer, quer ver outra coisa? Leva a rapariga para dentro do seu estabelecimento comercial. Ixi, o cabo quebra. E tem gente que tem cara que tem coragem de botar ela como secretária. Olha. Acha que a mulher é não vai foder com é, a firma. Oxi. Fecha, você volta pra roça, você se fode. Rapariga é um atraso na vida do ser humano. Rapariga é, tem parte com o Satanás. Ela vem pra tomar tudo que você tem. É sério. É, olha, é, tem, tem rapariga que toma até a minha casa, a minha vida, que o cara não pegou nem a chave. É sério. Entendeu? Tome. É, ela come tudo, come terra, como come um tem, <laughs> sabe? Você pode ter o patrimônio que for a mulher, a rapariga ela toma. A ela, rapariga é uma a desgraça. Rapariga é desgraça. É, é a imagem do Satanás. Vá por mim. Mas por me casar, o homem casar casado. O solteiro, né, aí, não tem compromisso com ninguém. É. Mas um homem casado botar uma mulher dentro, botar um rapariga dentro do carro o lugar onde a mulher dele senta Ixi, é sagrado, mano. tu é doido. É sagrado o lugar onde tua esposa senta, ou não? Eu tô entendendo a confusão que tá acontecendo com o pai, mas tudo bem. Vamos seguindo... Bom, vamos agradecer pra caralho. Risco. Não tem, não tem não, nem como agradecer, sim. <laughs> não tem é. nem como é. agradecer. Não, <laughs> Obrigado, senhor. Tranquilo. Você tá veio de, de coração, Manaus coração, aqui. Ó, oh, Siqueira, Isso é demais. Cara. De segunda a sexta, Alerta Nacional. Sim. Alerta, novo alerta agora. Novo, novo alerta. alerta. TV a Crítica. Tá, no, no, YouTube. tá no, horário, no YouTube no YouTube. Começa às 5h45, horário de Brasília. 5h45. Ah, sim, sim, boa. sim. sim 5h45 horário de Brasília. lá é o quê? É binto Lá é, é 5h45, de lá. No caso, 6h45 aqui. Entendi, né? é uma tem hora, hora, uma perfeito, hora antes. Perfeito. E não tem mais horário de verão, né? Ah, mas parece que o Lula vai, vai deixar esse ano. Ele puta quer. Tá chato? Eu, puta. eu acho que ele quer. De verão ele quer. É um saco, o Bolsonaro tá tirou o horário de verão. Uhum. Não muda nada. Mas fode é. o som de quem acorda cedo, né? É, é A merda só, essa. É, só, só, fode galera, é só fode o carro é Só fode o trabalhador. O trabalhador o é uma puta bosta. É um bagulho feito pro nego ficar até mais tarde na praia, Orra, né? Porra, bicho. <laughs> pra trabalhador. Ele gosta, vai pra Ibiza, 10 horas tá claro. Vai pra Ibiza, Lula, por favor, mano. É, mas parece que ele quer que volte. Porra. Vai voltar, acorda. quem acorda cedo, toma Tá toma, arrombado. Toma é, no é, caneco. É, tá arrombado. quer, tá não tem nem como meu agradecer você, a sua digníssima. Nossa, Olha, é um convite de vocês. A gente é muito seu fã, cara. É, eu fico. Imagina Poxa, eu. De verdade. Imagina eu. Imagina e o pastel, eu não, não lhe dei o pastel, mas te dei um bom café. Bom, perfeito. Lá no pro programa, perfeito. mas não dá nem um pastel. É, Ai, é, <risos> tá. <risos> Ó, um convite de vocês é uma intimação. É. Quantas vezes vocês chamarem, pode certeza. Esse velho vai estar à disposição, vai estar aqui, não Pô, tem a eu mínima dúvida. Eu, eu que não conhecia o refinaria bola pessoalmente. Gourmet. Ah, e, Refinaria Chocolate, Gourmet. Meu meu amigo Rafa. Rafa. Muito bom. Melhor doce de São Paulo. Um beijo. um beijo. Refinaria Gourmet. Valeu, Rafa. Obrigado, Rafa. Obrigado, Rafa. Obrigado. Refinaria Gourmet. Eu que não conhecia o bola pessoalmente, fiquei Verdade. tão feliz Verdade. hoje. É um dia muito Verdade. feliz Volta na minha uma vida. Uma muito feliz. Mim. E diga uma coisa. Continuem fazendo isso que vocês fazem. fazem com toda. Propriedade, porque, meu irmão, o Brasil Obrigado, tá, o humor irmão. tá muito chato. Tá. Sabe, tá muito chato. Tá não, a gente tá aqui Siqueira. É, graças a Deus, né? A gente tá, aqui, tá. A gente e, tá e, aqui. E sabe o que é o bom? Contando histórias verdadeiras do dia a dia. Falando é o pro claro. povo, né? Não é verdade? Claro. É uma linguagem que o povo entende. Sem precisar machucar ninguém, sem Sim, precisar humilhar ninguém. Se divertir. Não é verdade? Porque a ideia é. essa. os caos. Sim. É isso aí, irmão. Levar é alegria, levar alegria sempre. Então, olha, muito, muito obrigado. obrigado você, muito, eternamente grato Porra. a vocês. De verdade, você adoramos, não, você não tá é, mesmo. adoramos passar a, a, a uma, ó, uma lupa na sua história. Sim. Foi muito legal, cara. Foi é, legal, Um dia. Um dia. Eu vou te contar uma outra parte, é porque envolve nomes, mas é complicado. Lá tá? gente tem que sair daqui a, gente acha, marca, a gente marca, marca viu? tá bom? Fechado. Se queria, beijo, semana beijo. que vem toma de volta, abrimos um episódio especial pela primeira terça. vez ao vivo muito sábado, para te honrado. receber aqui. O cara veio de Manaus somente para fazer o e fazer um programa para vocês aí que estão do outro lado, uma audiência maravilhosa. Cara, só um segundo. Cara. Lógico, Lógico irmão. já já é, oh, fal já é faltando. Teve a crítica, muito obrigado por ter deixado a gente chegar até aqui. Teve a crítica de Cica, Dona Cristina Calderaro, que é a mãe dele, sabe, o Betinho. A Tati, são os irmãos, muito obrigado por ter aqui, meus colegas de trabalho, meu meu elenco amado, que sempre é lembrado da Entendeu? Um beijo, meu elenco, e eu tô partindo, embora. Tô indo pra Manaus. Já já tá aí. Já já tô no ano. em casa. Amanhã, chácara e descanso. É lógico, meus casalinhos lá. Tchau, galera. Até semana que vem. Valeu!